vocês. Estamos hoje com mais um Meninas nas Ciências. E hoje nós vamos conhecer um pouquinho da trajetória da... Meninas nas Ciências. Obrigado vocês pelo convite, fico muito lisonjeada, né? Um prazer, eu que agradeço o convite, eu fiquei muito feliz quando eu recebi o convite de vocês. Obrigado você pelo convite. Olá, Roberto, olá, Projeto Meninas nas Ciências. Então, eu sou a Júlia Souza Felipe. Só quem me chama de Ana Catarina Chagas de Melo Freire é a minha mãe. Então, eu sou o Fernando Stanislaus. Eu sou a Bárbara Karine Soares Pinheiro. Né? Bom, eu sou Linda Mir Salete Casagrande. Sou Luísa Massarani. Meu nome é Gisele. Meu nome é Juliana, né? Juliana Sampaio. Meu nome é Laura Menezes. Eu sou Letícia de Oliveira. Eu sou Lohane de Andrade Pereira. Eu sou Márcia Barbosa. Sou mais conhecida como Virgínia Codá. Eu sou Letícia Cotrim da Cunha. Eu sou Cananda. Cananda Ellison. Ludmila Caetano. Sim, eu sou a professora doutora Luma Nogueira de Andrade. Bom, meu nome é Cláudia Ida Brodskin. Oi, meu nome é Márcia Jamil. Eu sou a Angélica. Eu sou Koala Capucaia. Deitinha Purinã. Meu nome é Ashley ou Ashley, os dois, eu sempre me apresento assim. Eu sou Camara Quimil. Tá, falou, eu sou a Débora Cibrito Prates. Bom, eu sou a Maíra. Como você disse, eu sou a Andresa Berreta. Meu nome é Catemari Rosa. Meu nome é Astrid Boicotea. Bom, meu nome é Aline Oliveira. Eu sou a Eliane Rodrigues, né, por Tira Sacuena. Bom, gente, meu nome é Yuri. Meninas ou mulheres nas ciências? Importantíssimo. Elas podem tudo. O que elas quiserem, elas podem. Fundamental. Urgente. Elas são fundamentais, capazes e vão mudar o mundo. Lindas. Fortes. Potência, criatividade. Exemplo. As duas. Precisamos das duas. Uma conquista. Futuro. Solução. Necessário. Muitas mais. Precisamos de muitas mais. Cada vez mais. E fortes. Essencial. Vamos todo mundo ocupar esses espaços. Meninas, ocupem. Desafio. Resistência e luta. Diária. Maravilhoso, essencial, fundamental, sempre. Nossa, extremamente necessário. Precisamos de mais, principalmente as meninas da periferia, as meninas das minorias, o que for. Apareçam mais, venham mais. Poderosas. Empoderamento, alimentação de sonhos e inspirações. Meninas na ciência, necessário. Necessário, necessidade. Ah, e a potência, né? Meninas em todo lugar. Meninas onde quiser, onde precisar estar, onde quiser estar. Satisfação. A representatividade, ela representa, na minha perspectiva, mudança e transformação do sistema. Necessário. Eu acho que a gente precisa de todos os gêneros, de todas as raças, culturas, para ser uma ciência com diversidade, com pontos de vista importantes. Orgulho. Primordial. Bota a cara no sol, menina. Vamos correr atrás desses sonhos aí. Necessidade. Protagonismo e empoderamento. Dando nome, né, amiga? Tudo que tem de bom que está sendo produzido é produzido por mulher. Logo voltamos com mais Meninas nas Ciências. Boa noite, pessoal. Estamos hoje aqui nessa noite ao vivo com vocês, com mais um Meninas nas Ciências. Eu gostaria de agradecer a presença de todos que estão aqui assistindo, todos que ainda estarão aqui assistindo com a gente, que ainda vão entrar. E vamos começar o nosso evento, nosso primeiro evento ao vivo.
nosso evento de encerramento de mais esse segundo ciclo de ano do projeto. E, para começar, eu gostaria de chamar a coordenadora do nosso projeto, professora Adriana Melibeu, que coordena o nosso projeto Meninas nas Ciências. Ela é graduada em Ciências Biológicas pela UFRJ, onde também realizou seu mestrado e doutorado em Ciências Biológicas, em Biofísica, e atualmente é professora associada da Universidade Federal Fluminense, onde chefia o Laboratório de Neurobiologia do Desenvolvimento e participa como professora permanente no Programa de Pós-Graduação em Neurociências. Então, professora Adriana, gostaria de convidar você para falar um pouquinho sobre o Meninas nas Ciências para a gente nessa abertura do nosso evento. Muito obrigada, Roberta. Boa noite a todos. É um prazer enorme tê-las aqui com a gente, né? Eu tenho que me segurar, porque a emoção é muito grande de estar aqui nessa noite com vocês. Esse é um sonho que a gente vem sonhando coletivamente. Então, é um prazer muito grande estar aqui, começando esse evento ao vivo, nosso primeiro evento ao vivo. E eu gostaria de apresentar minha tela. Como eu faço? Me ensina, Vlad, compartilhar. Vocês estão conseguindo ver? Vocês conseguem ver? Eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Dá para ver? Oi, Adriana, dá não. Você não conseguiu adicionar, não? Como é que faço? Eu faço compartilhar. Compartilhar. Slides ou... Compartilhar tela, igual o Google Meet. Então, eu acho que já estava fazendo isso, que agora não está aparecendo essa opção. Peraí. Parar a tela. Peraí, vamos de novo. Compartilhar a tela. Compartilhar. Tela cheia, não é isso? Está dando para ver? Vlad? Oi, professora. Oi. Ainda não. Você não conseguiu? Tenta compartilhar slide e veia do seu computador. Espera aí. Compartilhar. Espera aí. Parar tela, porque ele está falando que eu estou compartilhando a tela. Ok. Compartilhar. Compartilhar a tela. Claro. Se você não conseguir, pode passar para mim, que eu compartilho para você. Peraí, compartilhei. Nova janela? Não. Sim, nova janela. Ai, meu Deus, espera aí, eu acho que eu vou. Eu acho que eu vou te passar, Vlad. Espera aí, como tá bem. Só um segundo, gente. Tá aparecendo, tá falando que ele tá compartilhando, não tá, não? A informação que ele me diz é que ele tá compartilhando a minha tela. Não. Mas não tá, não. Ô, Jesus, espera aí. Então, eu vou sair daqui e vou compartilhar. Espera aí. Foi. Ai, foi? Foi. Agora, vocês estão vendo? Foi, Vladimir? Foi? Tá indo, gente. Então, tá ótimo. Então, a Roberta me disse que tá indo. Então, vamos lá. Então, eu queria começar fazendo uma linha do tempo, né?
E esse projeto começou com a professora Deise Luz, que é uma professora do Instituto de Física da UF, uma pessoa querida, iluminada, e que iniciou, né, um ciclo de palestras e debates Meninas nas Ciências, que aconteceu nos anos de 2017 e 2018. Então, a Deise, com a sua sensibilidade, conseguiu juntar várias mulheres de diferentes áreas da UF, e nós recebíamos meninas das escolas públicas e meninos que iam até a UF aos finais de semana e tinham, então, o dia da neurociência, o dia da geoquímica, e assim iam conhecendo mulheres, eram palestras, diferentes dinâmicas de mulheres que contavam a sua vida, né? Para aquelas meninas, tinham visitas, enfim, era muito legal, esse período foi muito legal. E em 2018, a Deise começou o processo de aposentadoria dela e pediu, falou: Adriana, eu gostaria que você desse continuidade ao Meninas, não deixe ele morrer, enfim. E 2019 foi um ano difícil, particularmente para mim, por questões familiares. Mas no final de 2019, esses dois meninos aqui, Vladimir e Roberta, eram representantes da SBNEC, da Sociedade Brasileira de Neurociências e Comportamento, e eles vieram procurar alguns professores da pós-graduação pensando em atividades para a gente fazer na Semana do Cérebro. E aí veio a ideia da temática, né? Temática Meninas nas Ciências. E nós entrevistamos várias meninas da Neuro, né, alunas, vencedoras da Olimpíada de Neurociências, professoras. E quando essas entrevistas foram todas presenciais, quando essas entrevistas iam, né, acontecer, a Semana do Cérebro estava chegando, veio o lockdown. E nós ficamos totalmente, como todo mundo, sem saber o que fazer, né? Parados, o projeto parado, como nós vamos fazer, temos as entrevistas, enfim. E aí veio o dia 7 de maio de 2020, a Sociedade Brasileira de Progresso pela Ciência, né, fez o pacto, um evento chamado Pacto pela Vida, e era a primeira marcha virtual pela ciência. E nós, então, nesse dia, lançamos no YouTube o nosso canal. Então, primeiro era um vídeo explicativo sobre o que seria o Meninas nas Ciências, e de lá para cá, então, logo na sequência, todas essas entrevistas foram publicadas, né? Só que daí em diante, o Meninas foi crescendo, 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 porque a cada entrevista, a cada história, sempre vinha, eu tenho uma pessoa para indicar, eu tenho uma menina muito interessante para indicar, uma mulher... E nós fomos indo, e o Meninas, então, tomou o Brasil, né? Temos pessoas de diferentes, de todas as regiões. Saímos da Neuro, né? Temos meninas que trabalham em diferentes áreas das ciências, né? E saímos da UF, né? Saímos da UF, do Rio, e fomos para outras universidades. E nesses 592 dias que o Meninas tem, nós conseguimos, né, colocar no ar 65 entrevistas. Essas entrevistas estão no repositório institucional da UF, não estão todas, mas estão em processo, né, de ir para lá. Nós temos no Instagram 234 publicações essas que são feitas a partir de pesquisas sobre mulheres que fizeram a diferença nas diferentes áreas, sobre temáticas importantes, sobre, né, atuais, sobre divulgações das próprias entrevistas, então, sobre assuntos recentes, né, envolvendo mulheres e meninas nas ciências. Nós também temos um site e um blog, né? Nesse blog... Recentemente, a gente fez um levantamento dos dados da UF a partir do Portal da Transparência, mostrando quais são os cursos que têm uma maior ou uma menor, né, presença feminina. Então, está bem interessante esse material que foi feito pela nossa equipe. Nós também fomos para o TikTok, né, para atingir um público mais novo, para o Facebook
E a última, último ganho que a gente teve nesse projeto foi transformar as nossas entrevistas em podcast, para que fosse mais fácil, né, ouvi-las. E temos várias iniciativas em expansão, e eu tenho muito orgulho dessas iniciativas, porque nós realmente trabalhamos em equipe, né? Eu coordeno porque tem que ter aquela pessoa mais velha ligada à universidade, né, para fazer a parte burocrática. Mas, na verdade, nós somos um grupo, né, um grupo que é ouvido, a demanda vem das nossas reuniões mensais, da nossa conversa, o que é interessante. E essas iniciativas que eu vou mostrar para vocês agora, elas vieram de uma necessidade de representatividade de algumas das nossas meninas, né, das nossas que são membros do projeto, né? Então, a gente tem o Mulheres Negras nas Ciências, com a Pâmela e a Beatriz, iniciaram essa série. Elas não estão mais no Meninas, mas a gente já disse para elas que uma vez meninas, sempre meninas, né? Então, elas iniciaram essa linha de pesquisa e de divulgação. Mulheres Indígenas nas Ciências, que foi uma demanda da Roberta, e Mulheres LGBTQIA+, nas Ciências, com a Júlia. Então, a gente tem um orgulho muito grande dessa, né, dessa iniciativa aqui, que está em expansão, assim como de todas as outras. Essa é a nossa equipe. Então, vocês podem ver aqui que nós temos, né, o Vladimir é o vice-coordenador desse projeto, comigo, é o nosso menino nas ciências. Temos a Roberta Martins, que era da UF quando começou, agora é pós-doc da UFRJ. A Júlia Azevedo, que é a nossa bolsista e está cursando o serviço social. A Valéria Borges, que além de ser uma grande amiga, é uma parceira, né, muito grande nesse projeto. Ela foi uma entrevistada e depois entrou para a nossa equipe. Ela é da Fiocruz da Bahia. E junto com a Valéria, a gente tem a Astrid Goicoechea, a gente tem a Ashley Campos. E a gente também tem, de outra região, né, da Universidade Federal de Ouro Preto, a Maíra, que é jornalista, então trouxe todo um olhar diferente para a gente, né? Então, cada uma aqui tem uma formação e traz, então, uma acrescenta, né, um pouquinho, traz a sua experiência para a nossa equipe. E, como eu falei, né, uma vez meninas, sempre meninas, eu queria também falar da Beatriz Lima, da Juliana Vicente, da Luísa Mauro, da Milena Lopes e da Pâmela, todas alunas da UF, né, de diferentes cursos que já passaram pelo Meninas. Aqui o rostinho delas, para vocês verem. Então, Valéria, Astrid, Maíra, Vlad, Juliana, Beatriz, Roberta, Júlia, Ashley, eu, Pâmela, Luísa e Milena. Tá? São as carinhas das meninas nas ciências da UF. E o reconhecimento desse projeto é algo também muito importante, que tem nos deixado muito felizes, né? Nesses 2 anos que o projeto está aí, nas redes sociais, nós fomos premiadas na Sociedade Brasileira, né? No evento, na reunião anual da Sociedade Brasileira de Neurociências e Comportamento, com 2 prêmios, com o prêmio Neurociências e Arte Nise da Silveira e o prêmio Jovem Cientista Raimundo Francisco Bernardes. A apresentadora desse projeto foi a Juliana Vicente. Então, ela ganhou como Jovem Cientista e o prêmio Neurociências Nise da Silveira era um prêmio relacionado à Semana do Cérebro, né? Então, a gente ficou muito feliz com esse prêmio em 2020 e agora, em 2021, essa semana, né, semana passada, a gente ficou muito feliz com o lançamento do catálogo de tecnologias sociais. Esse catálogo ele é produzido pela Agência de Inovação da UF, né, pela Pró-Reitoria também, de pesquisa e inovação, a própria, então, a Agir Prop e a UF, né? E nós estamos lá nesse catálogo com a nossa experiência, né, que foi enquadrada como uma tecnologia social, que foi muito importante para a gente. E nós temos recebido também fomentos, a gente recebeu tanto em 2020 como em 2021 fomento a projetos de extensão da UF e a Bolsa de Extensão desse ano, que é a Bolsa
da Júlia, né, que pôde estar com a gente nesse projeto. E aí eu não vou falar muito mais, não, porque senão eu vou chorar aqui. Eu quero ouvi-las, eu quero muito mais ouvi-las do que falar. Então, essa foi uma rápida apresentação do que é o nosso projeto, do que vem sendo, né? Então, a gente termina esse 2021, a equipe toda muito feliz, e vamos à resenha de fim de ano. Obrigada. Obrigada, Adriana, por mostrar aí um pouquinho do panorama do nosso projeto. Então, dando continuidade aqui com o nosso resenha, o nosso sextou com as meninas nas ciências, eu vou começar, então, a chamar as participantes, né, da nossa mesa redonda para vocês, a nossa mesa redonda que a gente titulou de Trajetória como Meninas nas Ciências, Representatividade, porque a gente sempre quis trazer um pouquinho sobre essa representatividade para vocês, sobre essa diversidade de mulheres, de áreas e de carreiras que a gente pode estar seguindo nas ciências. Então, dando início a essa mesa redonda, eu vou chamar a professora Lindamir Salete Casagrande. A professora Lindamir Salete Casagrande, ela foi participante de uma das nossas entrevistas, a entrevista #35, se vocês quiserem procurar lá, aqui, né, no caso, no nosso canal no YouTube, para assistir a entrevista dela na íntegra. Ela é graduada em matemática pela FUNESP, mestre e doutora em tecnologia pela UFPR. UFPR. Isso, obrigada, professora. E pós-doutora em estudos de interdisciplinariedade sobre mulheres, gênero, feminismo, pelo PPG da UFBA. E atualmente ela é coordenadora editorial dos cadernos de gênero e tecnologia e pesquisadora do núcleo de gênero e tecnologia, o GTEC, que vocês também podem seguir o GTEC e assistir lá as lives do GTEC, que são excelentes. A gente também já participou de uma live com eles. E também é escritora de biografia de mulheres para o público infanto-juvenil. Então, professora Lindamir, eu gostaria que você falasse um pouquinho aí sobre o que é para você essa temática da nossa mesa redonda, né? Sua trajetória como menina nas ciências e o que isso representou para você. E um pouquinho também do título que você mandou para a gente, que te representa bastante, sobre o estudo como escolha de vida. Boa noite, Roberta. Boa noite às colegas que vão dividir essa atividade hoje, né? Como é bom encerrar o ano aqui com vocês. Fiquei muito feliz ao receber o convite, né? Me sinto lisonjeada por poder participar desse momento, desse projeto tão interessante, tão importante para os dias atuais. Então, boa noite a todas as pessoas que estão nos acompanhando, né? E aí, pensando um pouquinho sobre a tua pergunta, né, qual a importância de ser mulher nas ciências, na minha trajetória, né, eu acho que é fundamental, né, foi o que mudou a minha perspectiva de vida. Né. Eu sou originária de uma família de colonos, né, trabalhava na roça, nasci em casa, né, na época não tinha... Não se ia para o hospital. Aliás, não se ia para o hospital, só ia se estivesse muito doente, né? Então, era uma outra realidade. E, para aquela realidade da onde eu vim, estudar era até um ato de subversão, né? Porque não era... A gente está acostumado a ver hoje que, se os pais não matriculam os filhos na escola, eles podem até ser presos, né? Na minha época, quando eu era criança, não era assim. Então... Eu não tive essa oportunidade que as jovens estão tendo agora de saber o que é ciência quando jovens. Eu só fui saber o que era ciência. Ciência era algo inatingível para aquela realidade. E estudar era algo quase impossível, né? Para ir para a escola nos primeiros anos, era a pé, com chuva, na lama ou no pó. Né? Voltar com o sol escaldante do meio-dia, não tinha transporte escolar, e sair daquela realidade. E hoje estar numa universidade federal, ter me transformado numa pesquisadora, numa escritora,
estar aqui participando desse momento com vocês, com pessoas tão bacanas, com trajetórias tão importantes, isso foi uma conquista muito grande. E o que me proporcionou foi a trajetória que eu escolhi seguir, né? O estudo foi uma escolha de vida, porque eu sempre gostei muito, né? E hoje eu não vou chorar, tá? Lá nos meus 12 anos, eu fugi de casa para fazer matrícula na escola. Então, quando para as adolescentes da minha idade ir para a escola era um castigo, para mim não. Para mim era a minha alegria, era o lugar onde eu queria estar. Porque eu não sei de onde eu tinha essa ciência, mas eu tinha, que a minha única chance de mudar o que estava aparentemente pré-determinado para mim, ou para uma mulher, uma menina nascida, vinda daquela realidade, era casar, ter filhos, ser sustentada pelo marido, né? Como dizem até hoje, né? E eu nunca vi mulher nenhuma sendo sustentada pelo marido, não, pelo menos não das mulheres da classe trabalhadora, né? Das elites até pode ser, mas da classe trabalhadora, não. Como eu não era elite, então jamais seria sustentada pelo marido, né? Então, estudar era uma forma de romper com esse ciclo que aparentemente estava pré-determinado. Durante toda a minha trajetória de formação, eu fui questionada, né? Porque eu trabalhava o dia inteiro e estudava à noite. Eu não tenho na minha formação uma faculdade renomada, né? Lá na graduação, eu fiz FUNESP. O que é FUNESP? FUNESP nem existe mais. Hoje, ela é uma instituição renomada porque ela foi incorporada pelo CEFET Paraná e hoje é UTFPR, né? Mas, na época que eu estudava, não. Era uma faculdade noturna de uma cidade pequena do interior, né? Então, eu trabalhava o dia inteiro, saía do trabalho, passava em casa. Eu brinco que eu jogava alguma coisa para dentro do estômago e passava correndo por baixo do chuveiro, porque eu tinha que correr, pegar o ônibus para ir para a faculdade, cansada. E era isso. Então, não tinha oportunidade de participar de projetos sociais, de projeto de pesquisa, nunca ouvi falar na minha graduação, né? E saindo e as pessoas achavam assim, poxa, você podia... Para que você está estudando tanto? Eu disse, uai, por que eu estou estudando tanto? Porque eu quero ser professora, né? Então, isso foi uma certeza que eu sempre tive desde muito cedo. Eu sempre quis ser professora de matemática. E eu tive aí a sorte, né, que eu questiono um pouquinho dessa questão de sorte, né, porque eu tive a sorte de que na minha cidade tinha o curso de ciências com habilitação em matemática. Mas também eu estava preparada para fazer e eu estava disposta a enfrentar todas as dificuldades que iam se impor, porque foram muitas, para cursar aquele curso noturno, puxado, que tinha que fazer trabalho de madrugada, às vezes ia dormir três, quatro horas da madrugada e tinha que acordar cedo para trabalhar, né? Eu trabalhava no supermercado, muitas vezes o motorista, o entregador do supermercado, quando chegava perto das 8 e eu não chegava para trabalhar, a dona mandava ele me buscar, porque ela sabia que eu tinha dormido, né? Então, eu tinha dormido porque provavelmente ia ficar até de madrugada estudando. E era o jeito, né? Então, as pessoas me chamavam de louca. Você é louca fazer isso? Aonde que isso vai te levar? Né? Então, eu acho que para essas pessoas que achavam que eu era louca, está evidente que eu não era tão louca assim, né? Então, essa foi uma escolha, né? Eu queria muito estudar. E aí, o fato de eu ter conseguido ser aprovado num concurso público de uma instituição federal logo cedo, também me proporcionou a possibilidade de fazer mestrado, depois doutorado, pós-doutorado, e hoje sou uma orientadora de programa de pós-graduação, né? Então, estar nesse lugar, se eu estou nesse lugar hoje, se eu estou aqui com vocês, é porque fui muito teimosa, né? As pessoas costumam dizer, até com um cunho pejorativo, que eu sou teimosa. Eu relutei, eu teimei muito tempo, né, dizendo que eu não era teimosa, mas eu resolvi ressignificar essa palavra
E hoje eu digo com muito orgulho, sim, eu sou teimosa. Se vocês me chamarem de teimosa, eu vou dizer muito obrigada. Porque para nós, mulheres, se nós não formos teimosas, nós não conseguimos fazer nada. Porque em qualquer lugar que a gente vá, tentam nos desestimular, nos excluir. Então, nós temos que ser teimosas, sim. Teimosa, teimosia não é uma palavra depreciativa. Para mim, não é mais. Eu antes dizia assim, não sou teimosa, sou persistente. Mas já que querem que eu seja teimosa, pois muito bem, eu sou teimosa, sim. E graças a essa teimosia e esse objetivo de vida, que é conhecer sempre mais, estudar sempre mais, sempre estar querendo aprender, o conhecimento não ocupa espaço. Né? E é uma coisa que só o Alzheimer pode nos tirar. Né? Como eu não estou afim de conhecer esse alemão, então eu acho que é uma coisa que permanece e que a gente pode transmitir para outras pessoas, conhece, leva a gente para lugares maravilhosos, né? O conhecimento. Então, é isso. Né? Estudar foi uma escolha para mudar uma realidade que parecia já estabelecida desde o princípio. Eu não acreditei que ela estava estabelecida e resolvi que eu queria construir o meu caminho. E esse meu caminho seria só possível um caminho diferente através do estudo. Acho que é isso. Você está quietinha, teu microfone está fechado. Desculpa, pessoal. Você falou que não ia chorar, eu que estava quase chorando aqui, novamente. Consegui. Mas eu queria aproveitar o gancho do fato de você ter feito uma especialização para matemática, para as áreas exatas, e ter usado isso para trabalhar a questão de gênero. Como é que foi esse caminho para usar a matemática e trabalhar as questões de gênero ao mesmo tempo? Bom, então deixa eu te falar de onde que veio o gênero na minha vida, né? É que daí já fica mais fácil de entender como que consegui chegar nessa relação, né? Desde muito cedo, eu sempre me incomodava, porque nós somos uma família de 7 irmãos. E aí, os mais velhos foram saindo e nós ficamos em casa, eu, minha irmã, meu irmão e a minha mãe, né? Então, 3 mulheres e 1 homem. E aí nós trabalhávamos na mesma empresa, nós 3 trabalhávamos no supermercado. E aí chegava em casa, eu e a minha irmã tínhamos que fazer o serviço, limpar a casa, ajeitar tudo, para depois de trabalhar o sábado até as 8 da noite, né, trabalhar em casa, tomar um banho e, quem sabe, se tivesse força, ir para um bailinho. Né? E eu não precisava de nada disso, isso me incomodava. Né? Até que, numa ocasião, depois que minha mãe faleceu, eu já estava um pouquinho melhor, eu já era funcionária pública, já não trabalhava mais no sábado, e num sábado eu estava lavando roupa, separando a roupa para lavar, não sei por que eu e meu irmão brigamos. Né? Nós somos 2 mais novos, então nós brigamos desde sempre. Né? Crescemos os 2 juntos, e isso é normal. Não sei por que nós brigamos. E aí ele disse, eu não preciso de você para nada. Deus, ah, não. Aí eu estava separando a roupa para lavar e comecei a separar a roupa dele. Eu disse, o que você está fazendo? Eu disse, ué, você não precisa de mim para nada, nem para lavar a tua roupa. Já no ensino, no ensino técnico, no ensino médio, eu tinha um professor que a gente se implicava muito. Eu gosto dele até hoje, mas ele me provocava, acho que era porque ele sabia que eu ia responder. E eu achava que isso tudo era implicância minha. Porque eu não tive tempo para me envolver em movimentos sociais, políticos, enfim. Né? Trabalhando, estudando, não dava. Né? Aí, quando eu mudei para Curitiba e eu fui trabalhar no PPGTE, estava começando o grupo de gênero e tecnologia no PPGTE. E eu comecei a ouvir essas conversas, né? E ficava só assim, peraí. Não, isso não é implicância minha, então... Né? Eu neguei por muito tempo que eu era feminista, né? Porque eu também fui resultado daquela ideia de que o feminismo era ruim, né? Que era ruim ser feminista, que isso se disseminou e ainda tenta se fazer hoje, nos dias atuais, né?
Então, hoje não, né? Já percebi que eu sempre fui feminista, né? Desde novinha. E aí eu comecei a perceber que era uma área do conhecimento, uma área de estudos, um campo de estudos. Aí, quando me deu vontade de fazer mestrado, eu comecei a pensar no projeto, e aí eu me lembrar dos livros de matemática, lá do ensino fundamental, né, que tinha aqueles enunciados. O pai ganhou uma herança e resolveu dividi-la entre seus três filhos, João, Joaquim e José. Não tinha mãe, não tinha filha, e eu brinco que se tivesse um cachorro, um bicho de estimação, seria um cachorro, né? Porque não existia fêmea nesse enunciado, de jeito nenhum. E aí eu me lembrei desses enunciados e aí eu falei, poxa, será? Né? E aí eu acabei fazendo o projeto para analisar as representações de gênero nos livros didáticos de matemática, porque é assim, matemática é minha paixão primeira. E depois, os estudos de gênero acabou se tornando a paixão segunda. Então, poxa, a hora que eu comecei a pensar num projeto de mestrado, eu não podia me afastar da minha paixão primeira, que era matemática. Então, fui pensar nos livros didáticos de matemática. E depois do doutorado, eu fui para a sala de aula, pesquisar a sala de aula, e aí eu fui pesquisar as relações de gênero na sala de aula de matemática também, porque era o meu universo, né? Era um universo, podia ser em qualquer outra disciplina, podia ser. As minhas pesquisas podiam ser em outros universos, mas, por conta dessa minha relação com a matemática, é que eu acabei escolhendo a matemática. E aí, nesse processo, eu fui tomando, do mestrado já, eu fui tomando conhecimento e pegando gosto pela história das mulheres, né? Então, aí é quando chegou a hora de me aposentar, eu disse, e agora, né? O que a gente vai fazer da vida sem a sala de aula? Porque foram muitos anos, né? Sem a universidade, sem aquele espaço. E aí escrever biografias para criança e adolescente foi uma possibilidade e é um projeto que eu estou desenvolvendo, né? Estou com 4 livros publicados, já pensando no 5º, e que me dá muito prazer, né, para levar essas histórias o quanto antes para as crianças e adolescentes. Então, essa aproximação foi um tanto de conveniência, né, porque eram as duas coisas que eu gosto, é matemática e os estudos de gênero. Hoje já até inverteu, né? Os estudos de gênero estão em primeiro, matemática está ali de ladinho, mas está aqui do coração ainda com muito carinho. Eu queria também aproveitar para deixar o espaço aqui para você falar um pouquinho dessa experiência mais recente, que é o GTEC, né? Nesse modo virtual com as lives. A gente normalmente no Meninas faz nossas entrevistas gravadas, estamos hoje nos aventurando aqui no modo ao vivo. Por sinal, pessoal, se quiserem deixar perguntas, depois a gente vai abrir para perguntas de vocês, então pode deixar aqui no chat. Também pode tirar print, marcar a gente lá no Instagram, que a gente vai repostar nos nossos stories. Então, professora, poderia falar um pouquinho do GTEC também para a gente? Então, o Núcleo de Gênero e Tecnologia, o GTEC, ele existe desde... Foi criado em 99 e começou a funcionar em 2000. Então, as reuniões eram presenciais. Aí, no final de 2019, nós, fazendo a programação para o ano seguinte, pensamos no projeto que depois acabou recebendo o nome de Conversando Sobre... Tinha outros nomes, mas não sei por que cargas d'água, a hora que a pessoa fez o cartaz, colocou esse, conversando sobre, e acabou pegando, né? Que era para ser um projeto presencial em espaços que não fosse o espaço universitário. Então, nós já tínhamos café, livraria, escolas, enfim. Mas aí nós fizemos a primeira edição para testar o projeto, uma edição bem caseira, né, no pátio da universidade, um pátio coberto, aberto, na hora do almoço, porque o pessoal estava na fila para o refeitório, para o restaurante, e nós estávamos no pátio. Então, fizemos bem caseiro, fui falar do livro da Marie Curie, que eu tinha recém-lançado, e foi muito bacana. Mas isso foi em 11 de março de 2020. E eu digo que aqui em Curitiba teve a véspera da pandemia, né?
na véspera da pandemia, nós fomos para... Eu fui para São Bernardo... Não, não é São Bernardo. Ah, esqueci o nome. No ITA, participar do primeiro encontro mulheres, encontro brasileiro de mulheres nas STEM. E quando eu voltei de lá, estava fechando tudo. Né? Então, foi dia 13 e 14, eu voltei, cheguei aqui dia 15, dia 16 já começou a fechar tudo porque veio a pandemia. Então, a gente ficou meio perdido, sem saber o que fazer, iludidas que ia demorar 15 dias para passar, né? Porque era essa a ideia que a gente tinha no começo, ninguém sabia como que ia ser essa pandemia, né? E aí ficamos assim, um tanto inerte. Aí, lá pelo mês de maio, a gente começou a pensar, assim, poxa, não podemos deixar o projeto morrer. Aí, com uma provocação aqui, outra ali, resolvemos testar o meio virtual. Então, o projeto Conversando Sobre migrou para o espaço virtual. No ano de 2020, fizemos 80 lives, 2021, 20, isso, 80 lives, era uma loucura, 3-4 lives por semana. E aí, em 2022, a gente já tirou um pouquinho o pé do acelerador, né? Fizemos 40 e poucas lives, uma por semana, já mais tranquilo. E assim, a gente teve uma aceitação muito grande das pesquisadoras e pesquisadores, e nem, não só de pesquisadoras, né? Porque pessoas da sociedade civil, enfim, dos movimentos sociais, que vieram conversar conosco. Então, é um projeto muito bacana. Criamos o canal do GTEC, que está com quase 350 inscritos, e nos dá muita alegria, né? Porque algumas pessoas até disseram, né, que as lives do projeto Conversando Sobre era um momento de respiro, né? De você ter contato com as pessoas. E sem... A gente tentou fazer uma atividade bem dinâmica, leve, descontraída, mas falando de coisa séria, né? Então, é um projeto muito bacana, espero que continue agora em 2022. E vocês estiveram conosco, né? Foi uma live muito bacana, foi quando a gente se conheceu um pouquinho mais e nos aproximamos, né? Então, é um projeto bem interessante que está aí. Vamos ver o ano que vem. Obrigada, professora, pela sua fala, pela sua contribuição aqui hoje com a gente. A professora Lindamini ainda vai continuar com a gente para depois responder as perguntas de vocês. E agora eu vou chamar a nossa segunda participante da nossa mesa redonda. Eu vou convidar agora a Pietra Dolamita para falar um pouquinho para a gente sobre como é para ela ser uma menina nas ciências. E a Pietra, ela participou da gente na nossa entrevista #53. Ela é graduada em Direito, licenciada em Artes Visuais, mestre em Educação e Tecnologia, com ênfase em Educação Ambiental e Educação Escolar Indígena, sendo também mestre em Antropologia e atualmente está realizando doutorado em Antropologia na UF. Pietra, muito obrigada por estar mais uma vez aqui com a gente. E conta um pouquinho sobre esse título que, quando você me mandou, eu achei muito interessante, eu fiquei muito curiosa, sobre os rios que vivem em mim. Peço licença aos mais velhos, peço licença aos mais jovens. Eu sou Coala Capucacha Purinã e também sou Pietra. Eu quero agradecer as meninas na ciência, porque eu também sou uma menina na ciência, não uma menina tão jovem, porque a juventude também é um espaço e tempo que podemos mexer e movimentar. Eu vou começar abrindo a minha fala, dizendo uma poesia muito importante, muito especial, que eu fiz para alguém, alguém que faz parte da minha caminhada. Peixes, tu que nadas por cima e por baixo, conheces as profundezas e as superfícies. Fazes com que demane de ti a minha felicidade, porque eu sou água. Os rios que habitam em mim, eles fazem parte do céu, que também fazem parte das árvores, que também fazem parte de pessoas. Pessoas que vivem na terra, e pessoas que vivem
fora da Terra, os visíveis e os invisíveis. E quando eu fui convidada pelo grupo de extensão, né, Meninas na Ciência, da Universidade Federal Fluminense, do qual eu também faço doutorado, eu percebi que muitas vezes nós, mulheres, nós, meninas, nós, avós, nós, mães, não estamos representada nesse legado de ciências. Mas somos nós, mulheres, que somos cuidadoras do universo, da terra, dos espíritos, do fazer e do comer. Temos o útero, temos a semente, temos as casas e temos os rios. E os rios que habitam em mim, eles provêm do céu, que vem das árvores, que vem do tempo não palpável, de uma impressão apenas que temos de viver. E quando esse tempo existe, não tem tempo. E esse não tempo está na nossa percepção de mundo. E de que modo percebemos o mundo? Percebemos o mundo a partir de uma vivência de afetos, humanidade, compreensão. Porque podemos sim compreender muitas coisas e não compreender. Daí, é preciso fazer um pacto de paz, de aceitação, de envolvimento com a ciência e a nossa ancestralidade, o nosso fazer. Porque habitamos muitos lugares, comemos flores, somos bichos, somos gente e bicho, e bicho gente. E de algum modo, as pessoas pensam que só são lindo a borboleta, só é linda a borboleta. Mas sabemos que a lagarta possui uma beleza rara de arrastar-se pelos cantos do mundo e compreender a sua missão de um dia voar. É assim que me vejo dentro de uma academia. É assim que me vejo dentro da antropologia e em outros lugares que eu caminho. E para mim, isso é tão importante e tão desimportante, porque a importância é algo que a gente vai criando nessa caminhada. E a gente pode amar coisas grandes e coisas pequenas, porque isso é algo que nos preenche a cada dia. E sim, eu sou a menina da ciência, sou uma mãe da ciência, sou uma irmã da ciência, sou uma indígena pindorâmica de um lugar que chamam de Brasil, na ciência. E esse reconhecimento também é um rio, os rios que habitam em mim e que habitam em todos nós, porque nós somos água que vem do céu e que vem das árvores. Obrigada. Te ouvir, Pietra, é sempre emocionante. Eu sempre... Você começa a falar e eu já estou me sentindo toda emocionada por dentro. É muito especial para mim e acredito que para muitos aqui presente. Falando desses rios que habitam em você, você está no seu doutorado e eu queria saber para onde esses rios, se você poderia dizer, se você já tem ideias de para onde esse rio vai seguir. Eu não sei se você já está terminando, o que você pretende. Esse rio agora vai conhecer o rio mais antigo, o rio dos outros. Eu saio da floresta amazônica, eu saio do Médio Purus, estou indo a semana que vem para Paris fazer o meu doutorado sanduíche em Sorbonne Nouvelle. E é lá, no velho mundo, que eu vou buscar a história do meu povo, que foi para lá em outras condições. E muitas vezes a gente pensa que sobre sonhos, né? Eu sempre falo sobre sonhos.
E eu lembro que quando eu me formei em Direito, em 2004, eu, antes de me formar em Direito, eu fazia um curso de francês e meu sonho era estudar em Sorbonne. Só que a vida e, de algum modo, os meus rios foram para outros lados. E hoje, depois dos 40 anos de idade, esses rios voltaram para um antigo sonho. E quando eu fui convidada pela universidade a fazer parte, a estar lá como estudante, como pesquisadora, eu compreendi que os rios tinham voltado e que nós só podemos desejar, Roberta e meninas da ciência e todas as pessoas que estão me vendo e te vendo e ouvindo, só podemos sonhar com aquilo que podemos realizar. Isso é uma força inexorável de nós mulheres, que podemos gerar a vida e dar a vida, alimentar, produzir, engrandecer a humanidade. Parabéns por mais essa conquista incrível. Eu tenho certeza que vai ser incrível mais essa sua trajetória. E depois a gente, do Meninas, a gente quer notícias. A gente vai querer saber a volta da Pietra, como é que foi esse doutorado sanduíche e que, como foram essas histórias. É, para fechar essa parte, eu só queria te fazer só mais uma perguntinha minha particular. É, de falar um pouquinho mais dessa questão da representatividade, né? A gente sempre volta nesse ponto porque é um ponto importante. Então, eu queria que você falasse um pouquinho mais do seu ponto de vista sobre essa questão. A questão da representatividade não é questão, é fundamental, é o cerne, né, que nos fura a carne. Porque, como a professora anterior falou, né, a professora de matemática, se divide herança hipoteticamente entre os homens, e se tivesse um cachorro, seria um cachorro, não uma cachorra, nem uma mãe, nem uma filha. A questão de gênero, ela não se diz apenas às mulheres, ela se diz a toda a humanidade. Porque é impossível que se construa uma sociedade onde os homens dominam ela há séculos e séculos, criam todos os sistemas e todas as estruturas sociais, estamos nesse, caminhando e indo para esse caos. Quando nós assumimos, em algum momento, precariamente, esse protagonismo, temos de lidar com uma sociedade que é baseada no patriarcal, no patriarcado, no machismo, e de todas as violências possíveis contra os nossos corpos. E a falta de representação, ou uma representação, muitas vezes, de protesto, nós mulheres estamos demarcando, retomando os lugares. E essa retomada não é fácil, é algo doloroso, é algo que nos tira muita energia, é algo que nos machuca. E as pessoas, isso eu vou falar para os homens, apoie as mulheres. Apoie as cientistas, as mulheres da ciência, as meninas da ciência, as avós das ciências. Porque é fundamental não somente a representação, mas estar naquele lugar, no mesmo nível, se é que tem nível, né? O patriarcado, que a gente quer destruir há algum tempo, os corpos femininos. E eu entendo corpos femininos não por uma relação, não pelo um corpo biológico, mas pelo entendimento que é um corpo feminino. E as representações se faz necessária nessa sociedade contemporânea, porque somos nós, mulheres, que temos a opção e o cuidado com o mundo, com o universo, com o cosmos, com o planeta Terra. Obrigada. Obrigada, Pietra.
Depois a gente vai te chamar para as perguntas também. E vamos dar seguimento à nossa mesa. E agora a gente vai para a nossa terceira participante aqui do nosso resenha com as meninas nas ciências. Nosso sextou. Se vocês quiserem usar essa hashtag lá no Instagram, também podem usar a hashtag resenha com as meninas nas ciências ou sextou com as meninas nas ciências. E agora a gente vai chamar a professora Catemari Rosa. A professora Catemari, ela participou da nossa entrevista hashtag 60 dos Meninas nas Profissões, que foi no Dia dos Professores e das Professoras, agora no dia 15 de outubro desse ano. Ela é graduada em Física pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, sendo mestre em Ensino, Filosofia e História das Ciências pela UFBA e tendo realizado um segundo mestrado e doutorado em Science Education na Columbia University, lá nos Estados Unidos. E atualmente, a professora Catemari é professora adjunta na UFBA. Professora Catemari, obrigada por estar aqui com a gente mais uma vez. E eu queria que você falasse aí um pouquinho para a gente, como foi essa sua trajetória como uma menina nas exatas, na física, uma área que normalmente a gente não pensa por diversos motivos em estar, mas como foi para você? Bom, boa noite, Roberta, boa noite à equipe aí toda do Meninas, e boa noite para quem está... Boa noite agora para quem está ao vivo aí no YouTube. E bom dia, boa tarde, boa noite para quem está assistindo em outros horários. A minha trajetória foi assim... Às vezes eu fico pensando, né? Quando a gente fala assim, já eu estou aqui formada, sou professora. E a gente pensa assim, ah, deve ter um plano, um planejamento. A pessoa desejou muito ser aquilo, ou planejou estar naquele espaço. E quando eu olho para trás, eu vejo que as coisas não foram assim tão planejadas, sabe? Pelo menos na minha trajetória, tudo foi acontecendo muito assim. Quando eu vi, eu estava ali, mas quando eu vi, eu estava ali num sentido de... Eu fui fazendo coisas que, pelas quais eu me apaixonava. Então, quando eu era criança, assim, eu ficava... Eu gostava muito dessa coisa de fazer, sabe, palavras cruzadas e comprar umas revistinhas que era daquela editora Coquetel, que tem umas coisas de passatempos, e aí tinha umas coisas de resolver desafios. Eu adorava resolver aqueles desafios, eu achava aquilo muito bacana. Aí eu gostava de fazer essas coisas de desafios e desafios lógicos. Aí eu descobri que eu gostava daquilo. Então, eu gostava de resolver problemas, assim. E aí, depois, eu... entendi, assim, que eu gostava de astronomia, né? Eu entendi que essa coisa de gostar de resolver esses desafios, eu gostava de olhar para o céu e tal, então, que isso tinha a ver com ciências, com astronomia. Aí eu disse, ah, tem um negócio que é física também. Eu era criança ainda, então, estava tentando entender como é que se chamam essas coisas, né? Aí eu, ah, então tem um negócio que é astrofísica e tal. Eu, tá bom, então eu acho que é isso que eu quero, é isso que eu gosto, pronto, estou apaixonada por isso, é isso que eu quero. E aí fui, assim, me movendo nessa coisa de, ah, isso é uma coisa que eu gosto muito. Aí fui indo, tal, aí ensino médio, continuo apaixonada por essas coisas. Aí eu lembro que no ensino médio, eu fiz um ensino médio técnico, e era técnico em secretariado. Eu tenho uma formação técnica em secretariado, porque era um curso que promovia, assim, uma grande oportunidade para entrar no mercado de trabalho, né? Sou uma pessoa que vem de uma família de classe trabalhadora, então entrar no mercado de trabalho é uma coisa importante, né? E, então, fiz esse curso. E aí, dentro desse curso, eu tive aulas de filosofia, e na filosofia a gente tinha aula de lógica. Eu amava aquelas aulas de lógica. Eu, nossa, que coisa, sabe? Eu fiquei assim, super fascinada com aquilo. E aí, essa escola onde eu estudava, que era a Escola Técnica da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, naquela época não existe mais essa escola, né? Agora é o Instituto Federal, ela ficava dentro do campus da universidade. E aí, então, eu acabei ficando exposta àquele ambiente de universidade. Então, desde os 15 anos, eu frequentava o ambiente da universidade, o campus da universidade. Eu tinha que, para entrar na minha sala de aula, eu tinha que passar por dentro dos prédios da universidade.
E então, sabe, frequentava RU, bibliotecas, comecei a trabalhar na biblioteca, quando eu tinha 15 anos, eu trabalhava na biblioteca da Faculdade de Economia da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e aí então eu estava nesse ambiente, aí eu lembro que eu conheci a SBPC naquela época, porque o setor de assistência social da universidade era exatamente na frente de uma salinha, assim, que era onde era a sede da SBPC. Aí eu vi aquilo, nossa, que legal, aí eu, que interessante. Aí eu me associei à SBPC nessa época, estava no ensino médio. Eu recebi um jornalzinho da ciência, que era uma folha amareladinha, assim, eu recebi, eu achava aquilo fantástico. Eu ficava, meu Deus, eu super me achava, assim, porque eu recebi em casa o Jornal da Ciência, e eu lia o Jornal da Ciência da SBPC. E eu ia, então, para, às vezes, eventos da SBPC que tinha, né, da SBPC regional. E aí eu comecei também a frequentar o Instituto de Física da UFRGS, porque tinha um curso, que era um curso de extensão, que era Física para Secundaristas. E aí eu fui para os laboratórios, assim, depois eu fiquei sabendo que era um laboratório didático para quem era estudante de licenciatura, né? Mas para a gente, eu, então, enquanto estudante do ensino médio, era um curso que eu ia lá e ia para o laboratório, fazia experimentos, e aí eu comecei a frequentar aquele ambiente. Então, eu tive, assim, uma exposição e oportunidades, acessos que me ajudaram a alimentar essa paixão pela ciência, que era uma coisa que eu não sei dizer como é que surge essa paixão, sabe? É uma coisa que surge porque ciência é uma coisa linda, né? Maravilhosa, uma coisa assim, muito bacana, então mas a gente já se apaixona naturalmente. Mas é um negócio que eu gostava, então foi indo nesse ritmo e eu fui tendo opções e recursos à minha volta, e recursos, então, que eram... que partiu em certa medida, né, que eram de políticas públicas, porque então eu tinha ali programas de extensão, o fato de eu estar naquele curso também, que era de uma instituição pública federal, eu conheci a SBPC porque eu fui lá na assistência da universidade, né, que eu falei, porque eu não paguei quando eu fui fazer a seleção para o ensino médio, tinha para uma seleção, eu não paguei para a inscrição, porque eu comprovei que eu tinha baixa renda. Quando eu fui fazer vestibular, depois também, na minha época era vestibular, né, eu fazia lá, também não paguei. Então, eu tinha, assim, para utilizar o RU, que era o restaurante universitário, também tinha esses auxílios. Então, eu tive uma série de opções estruturais, assim, de recursos que me permitiram estar num ambiente que eu tive, assim, suporte para eu explorar essa minha paixão, né? E aí eu fui descobrindo que eu gostava de algumas coisas e não gostava de outras coisas, e aí foi nesse movimento que eu descobri, por exemplo, que eu não gostava de astrofísica, quando eu finalmente fiz uma disciplina de astrofísica, que daí eu descobri que eu não gostava daquilo, mas aí eu descobri que tinha outras coisas na física que eu gostava, que a gente tem muito essa ideia, às vezes, de que, porque, sei lá, estou na ciência, eu sou uma pessoa que sou da física e gosto de física, que então eu tenho que gostar de tudo da física, a gente não tem que gostar de tudo, né, de uma determinada área. Então, para quem está assistindo aí, eventualmente, está entrando na ciência, ou está pensando, a gente não vai gostar de tudo necessariamente. Então, se você não gosta de alguma coisa, tá tudo bem. De repente, você vai gostar de outra. E então, a minha trajetória é muito nesse sentido. E aí, eu entro na graduação, faço a graduação. Depois, eu me apaixono por filosofia da ciência. Aí, eu vou com um mestrado em filosofia da ciência, porque tô apaixonada. Aí, depois, eu acabo ficando super empolgada, assim, para querer entender como é que é esse negócio, que eu começo a pensar, assim, né? Como é que essa coisa, assim, eu me dou conta de que, pô, tudo que é evento que eu vou, os espaços onde eu estou, normalmente eu sou a única mulher negra ali naqueles espaços, né? Dentro da física. Então, onde estão as outras mulheres negras? Como é isso? E aí eu começo a pensar sobre as mulheres negras no espaço da física. E eu começo a querer pesquisar isso, e aí pronto, eu fico fissurada nisso, e aí lá vou eu de novo nessa paixão toda,
E aí é quando eu vou para o doutorado nos Estados Unidos pesquisar sobre construção de identidade científica de cientistas negras. Mas é tudo isso nesse movimento de eu ficar fascinada por alguma coisa e querer entender mais sobre aquilo, e aí eu vou buscando, vou pesquisando, e eu sinto que isso é uma coisa que continua até hoje, mesmo depois de ter terminado o doutorado, e aí vou trabalhando com outras coisas, e volta e meia, então, tem coisas novas pelas quais eu me apaixono, né? Então, minha trajetória no meio da ciência, ela é muito assim, ela é muito movida por essas paixões, pelas coisas que dentro do campo das ciências, que é vasto, que tem tanta coisa. Então, eu vou me apaixonando pelas coisas e vou vendo, nossa, isso aqui eu acho muito bacana, quero saber mais. E aí vou lá e mergulho e tento aprender um monte de coisa sobre aquilo e faço conexões com outras coisas que eu já sei, com coisas novas. E aí, então, a minha trajetória acadêmica vai muito nesse sentido, assim, sabe? Eu vou fazendo coisas que eu gosto. Então, eu acho que, num certo sentido, é um privilégio eu poder fazer coisas que eu gosto, porque eu gosto realmente, não é uma coisa assim que... Não quer dizer que eu não canse, não quer dizer que chega, por exemplo, esse período, né, de final de semestre, que eu, ai, meu Deus do céu, tenho que fechar a nota, tenho que botar nota no sistema, a gente está cansado e tal, mas eu adoro estar em sala de aula, adoro as minhas aulas, eu adoro discutir com estudantes, eu adoro os conteúdos com os quais eu trabalho, sabe? Adoro as pesquisas que eu faço. Então, nesse sentido, assim, eu me sinto um pouco privilegiada, assim, de poder fazer uma coisa pela qual eu sou muito apaixonada ainda. Então, e se tem alguma coisa que às vezes eu... Ah, isso aqui já não tá mais me dando, assim, sabe? Tanto prazer. Eu também, assim, ah, tudo bem. Porque tem outras. E aí eu vou descobrindo outras e vou navegando, assim, por aí. Então, minha trajetória vai muito nesse sentido, tá, né? Pensando assim, minha trajetória é muito nesse sentido. São movida pelas paixões que a ciência vai me proporcionando. Essas paixões, realmente, eu acho que é a chave, né, do cientista, independente da área. A gente é muito apaixonado pelo que a gente faz e é o que move a gente a procurar cada vez temas novos ou a ficar até de madrugada no laboratório, porque eu preciso ter esse resultado, eu preciso saber, eu quero saber. Essa vontade, esse movimento, eu acho que é muito importante para a gente sempre seguir fazendo o que a gente quer e com a ciência. Na ciência, em qualquer área que vocês queiram estar, pessoal. Eu queria só levantar mais um assunto aqui com a professora Catemari. Você pesquisa bastante sobre o ensino de física e a formação de professores e professoras de física em séries iniciais. Levanta bastante essa discussão que envolve interdisciplinaridade, gênero, sexualidade, raça, etnia, status socioeconômico, e tudo isso envolvido com a construção do ensino de ciências. Como é que é essa relação de juntar todas essas temáticas e o ensino de ciências e a física? Essas coisas, elas já estão juntas, né? A gente, muitas vezes, tenta pensá-las de forma separada, isolada, mas se eu me pensar dentro desse campo, por exemplo, dentro da própria ciência, quando eu me entendo, eu não posso falar, por exemplo, sobre menina na ciência, sobre mulheres na ciência. Para mim não faz sentido eu me pensar enquanto uma menina na ciência se eu não me penso enquanto uma mulher negra na ciência. Né, ou uma menina negra na ciência. Eu não consigo desvincular a minha experiência racializada dentro desse campo científico. Então, todas as minhas experiências dentro da física, elas são afetadas pelas questões sociais que envolvem as questões raciais, as relações étnico-raciais no nosso país e fora dele também, mas pensando no Brasil.
tanto em sala de aula, quando eu penso em termos de ensino e aprendizagem, a forma como professores e professoras se relacionam com estudantes, o que, que você espera ou não de estudantes de diversos grupos étnico-raciais, por exemplo, né? Que oportunidades são oferecidas para alguns grupos e não outros. Então, isso é o que está relacionado com questões étnico-raciais. A questão do próprio conteúdo que a gente trabalha. Então, são coisas que, quando a gente pensa, né, em conteúdos que se trabalha mais com meninos, você pensa assim, ah, porque pensando na física, às vezes você vai usar exemplos que sejam com coisas, com carrinho, porque isso é coisa de menino. Ou então você vai pegar e vai usar exemplos, você olha um livro lá de física, vai ter um velocista africano ilustrando as coisas no livro didático, porque um corpo negro no livro didático de física normalmente está lá nos capítulos que está falando de uma velocidade. Se a gente olha nos livros didáticos de física, você encontra poucos corpos negros. As mãos que estão mexendo nos experimentos, os desenhos das pessoas normalmente são brancas. Você não encontra corpos negros, mas aí você encontra um velocista africano, normalmente, no livro. É muito interessante isso, ter essa relação. Então, o próprio livro didático de física, e portanto também como professores e professoras de física vão interagir com esse conteúdo, vão dizendo quais são os espaços que as pessoas negras podem ocupar, quais são os espaços que as mulheres negras podem ocupar, quais são os espaços que as mulheres brancas podem ocupar, quais são os espaços que pessoas indígenas podem ocupar. Então, essas coisas estão intimamente relacionadas, né? Da mesma forma, eu não posso dissociar as questões que estão relacionadas às sexualidades, porque quantas pessoas, como é que a gente pensa dentro do campo das ciências e dentro desse processo de ensino e aprendizagem, como é que a gente pensa a relação com estudantes, com professores, professoras, com cientistas, quando a gente fala em cientistas em homossexuais, cientistas lésbicas, cientistas trans, cientistas cis, o que, que isso significa? Quantas professoras cis e quantas professoras trans a gente tem na física, que a gente já teve na vida, que a gente saiba? Por que, que será que não tem? Por que, que será que a gente nunca teve? Por que, que esse espaço não tem pessoas trans enquanto professoras? Por que, que a gente quase não vê? Não é à toa. Não é dizer que não existam pessoas trans. Não quer dizer que não existam pessoas trans que vão ter intelectualidade para fazer física. Então, essas coisas estão relacionadas, né? Não são coisas que vivem num mundo paralelo. A ciência não está num mundo paralelo e mais elevado e que está livre de discriminação, de opressão. Ele é um campo social que vai exercer opressões como a sociedade de forma mais ampla. Então, é nesse sentido que essas coisas estão relacionadas. E aí, quando eu pesquiso, né, e esse referencial da interseccionalidade me ajuda a enxergar essas coisas todas de forma relacionada. Eu não consigo separar essas questões. Então, é um pouco isso, assim, que era. Como é que isso se junta? É assim, elas, na verdade, estão sempre juntas. É meio que jogar um holofote e mostrar assim, ó, como é que ali tá junto. Que às vezes a gente pega, quando a gente não vê junto, é porque, na verdade, a gente tá querendo apagar, assim, não querendo necessariamente de forma intencional, mas é porque essas coisas estão sendo apagadas, né, escondidas, assim, invisibilizadas. Então, é um pouco mostrar isso. A professora Tatemari também vai estar aberta aí para as perguntas de vocês, então deixem perguntas aqui no chat, podem direcionar para quem vocês querem fazer a pergunta ou não. Vamos seguir agora para o que seria a nossa próxima, vamos seguir agora para o que seria então a nossa próxima participante, que seria a Virgínia Koda. Porém, a Virgínia, ela teve um problema de saúde, não vai poder estar aqui com a gente. Mas ela mandou uma carta endereçada para as meninas nas ciências. Então, eu vou apresentar a Virgínia Koda, falar um pouquinho dela, e vou chamar a professora Adriana para ler essa carta que a Virgínia escreveu com tanto carinho para a gente, para pelo menos estar aqui, de alguma forma, participando. Então, a Virgínia, ela iria falar um pouquinho sobre minha trajetória nas ciências em jogos, popularizando a ciência através dos jogos. Ela trabalha bastante com jogos de RPG,
O vídeo dela na nossa entrevista foi o hashtag 44, que foi o vídeo de RPG na divulgação científica com Virginia Koda. Então, se vocês quiserem conhecer mais sobre a Virginia, vocês podem lá assistir esse vídeo. Ela é graduada em Ciências Biológicas pela UFRJ, mestre em Divulgação de Ciência e Tecnologia e Saúde pela Fiocruz, aqui do Rio de Janeiro, e atualmente está realizando doutorado nesse mesmo programa, no programa de ensino de... Ela está realizando doutorado no programa de ensino em Biociências e Saúde também na Fiocruz, e ela também é criadora do jogo O Chamado do Curupira, que é um jogo de RPG. Então, professora Adriana, você poderia passar a mensagem que a Virgínia deixou para a gente? Sim. Então, vamos lá. Queridas meninas nas ciências, primeiramente, quero agradecer o convite. Lembro que de sempre ver a página, de admirar o trabalho de vocês antes do convite da entrevista. Porém, achava que não seria convidada tão cedo para falar da minha trajetória, por tudo ainda ser tão novo na minha carreira. Mas é exatamente isso, não é? Meninas nas ciências. Se somos meninas, somos jovens e talvez mesmo que a idade venha, sempre nos manteremos assim, meninas. Porque foi quando éramos apenas meninas que começamos a sonhar com nossas vidas profissionais e iniciar o nosso amor pela ciência. A página de vocês é inspiradora, mostrando mulheres e meninas que têm inúmeras coisas em comum, sendo a principal delas uma vida investida na ciência, independente da área. Nossa luta é diária, e amanhã será melhor do que hoje, mas o caminho por igualdade ainda é grande. Falando rapidamente sobre a minha carreira, eu sou uma bióloga que trabalha com jogos na divulgação científica, como vocês podem conferir no vídeo da minha entrevista. Antes mesmo de dizer que sou mestre e doutoranda, gosto de dizer que sou bióloga e jogadora. Destaco sempre essas duas coisas, porque elas são as palavras-chave na minha vida acadêmica. Se eu pudesse voltar no tempo e falar com a Virgínia menina, que eu trabalharia com jogos, provavelmente ela não acreditaria. Parece bastante improvável unir duas coisas que eu tanto amava, sendo uma delas tão informal, os jogos. Mas sim, é possível. Assim como foi possível juntar coisas inusitadas nas tantas outras carreiras das mulheres que foram apresentadas por vocês esse ano. Não é fácil ser uma mulher na ciência. São dificuldades estruturais diárias. Dificuldades que até eu, mulher, por vezes não consigo dimensionar, por não estar na mesma realidade que várias outras mulheres nas ciências. Como, por exemplo, as questões que as cientistas mães precisam conciliar diariamente. Lembro de sempre duvidar da minha capacidade enquanto estava na escola e na graduação. E até hoje essa ideia retorna, de vez em quando. Acredito que muitas pessoas passem por essa situação, mas esses são os momentos que precisamos relembrar tudo que já conquistamos, por menor que pareça ser. Cada conquista deve ser respeitada e festejada, de degrau em degrau. Estamos construindo nossa história e deixando nossa marca no mundo. Aguardei ansiosamente esse último encontro do ano, mas por motivos alheios não pude estar presente. Mas deixo uma última mensagem de Natal. Não poderemos esquecer que somos uma unidade, apesar de tão diferentes. Precisamos nos dar suporte e, mais do que a competição, aderirmos à cooperação, como nos jogos de RPG. Meninas, nós também estamos nas ciências e somos a ciência. Criamos e estudamos coisas que vão impactar o futuro. O progresso tecnológico e científico também está em nossas mãos. Vamos continuar nos inspirando umas às outras, auxiliando uma à outra, admirando, porque juntas somos mais fortes. Podem contar comigo para o que precisarem. E aí o e-mail e o Instagram dela depois a gente coloca. Um Feliz Natal, um ótimo 2022, muito sucesso para a página e para todos os que estão assistindo. Um abraço virtual, Virgínia Koda. Obrigada, Adriana, por realizar né, a leitura da carta da Virgínia. Para a gente ter um pouquinho mais da Virgínia aqui com a gente pegou alguns trechos da entrevista dela para vocês poderem assistir um pouquinho da fala dela também.
escola te dá a impressão, às vezes, que você não é capaz. Então, no momento que teve o Provoque, que era um processo seletivo para você conseguir participar, tinha redação, tinha entrevista, tudo isso, no momento que eu consegui, eu vi que eu estava lá dentro, eu acho que, assim como a faculdade foi uma grande realização, o Provoque foi a primeira que eu tive, assim, de perceber que eu era capaz, que eu... É exatamente isso que às vezes as pessoas dizem que a gente não é capaz, às vezes a gente que pensa que a gente não é capaz. E eu tinha muito disso. Então, o Provoque foi um início, assim, das águas começarem a se dividir para mim. Eu ver que se eu me esforçasse, se eu lutasse pelo que eu queria, eu iria ter grandes chances de conseguir, assim como eu consegui o Provoque. E assim, mas eu nunca tinha feito essa conexão da possibilidade de unir um jogo com o RPG à ciência. E foi aí que o meu orientador do mestrado falou assim, por que você não faz essa ideia que você está tendo, que eu queria falar um pouco de educação ambiental, divulgação científica, por que você não transforma isso num RPG, para as pessoas viverem uma história relacionada a isso? Eu falei, caramba, eu joguei RPG há tantos anos e eu nunca tinha pensado nisso. E é exatamente isso, a ciência está no nosso dia a dia, na nossa rotina, e às vezes a gente nem percebe, né? A ciência está ali o tempo todo, as oportunidades de fazer ciência, de falar de ciência. E foi aí que eu tanto comecei a analisar a utilização dos RPGs na ciência, que já tem muitos trabalhos sobre isso, tanto no Brasil quanto lá fora, como fiz também o jogo chamado do Curupira, que agora tem até a série, né? Cidade Invisível, né? Que fala sobre os personagens do folclore. A minha ideia veio antes da série, eu juro que eu não sabia da série. E aí é justamente isso, os personagens do folclore brasileiro, na nossa atualidade, muito chocados com os problemas ambientais que estão acontecendo e querendo resolver isso. E aí eles se juntam e vão tentar resolver isso. E aí eu não trouxe problemas assim, muito distantes da nossa realidade, eu trouxe problemas que a gente vê nos jornais, a gente vê nas revistas, poluição, desmatamento, construções irregulares, trabalhos... escravos, que a gente pensa que já acabou, mas não, ainda tem muito, que é muito abafado, ainda existe. E tudo isso, os personagens, que são as pessoas que estão jogando, tentando resolver a situação. E aí, com isso, né, a parte que eu analisei nisso tudo era justamente as falas, as atitudes, as ações das pessoas. E eu percebi uma coisa muito interessante, pelo menos com o meu grupo, o grupo que eu estava lá pesquisando, né, os meus participantes, de que apesar das pessoas ficarem super revoltadas com aquilo, com os problemas ambientais que elas viam, no momento que eu perguntava se você tivesse os mesmos superpoderes dos seus personagens, o que você faria? Nenhuma delas falou que ajudaria o meio ambiente ou alguma coisa assim. Era sempre eu quero dominar o mundo, eu quero matar os bandidos, o que assim, né, vai de cada um. E um chegou, inclusive, a falar abertamente os problemas ambientais, eles não seriam tão importantes assim, eu ia dominar o mundo. Então, é muito interessante isso, né? A gente se revolta com as coisas, mas será que a gente faz alguma coisa quando a gente tem possibilidade de fazer? Então, era justamente essa pulguinha atrás da orelha que eu queria deixar para as pessoas com o jogo. Então, tá aí o e-mail da Virgínia, o Instagram e o Facebook para quem quiser acompanhar. E também, como eu disse, vocês podem assistir a entrevista dela aqui no canal. E agora a gente vai para um momento especial aqui do nosso resenha. Eu vou chamar a Júlia, a nossa bolsista do projeto, para ela apresentar aí a nossa premiada dessa primeira edição do resenha. Esperamos que tenha outras, vamos ver. Boa noite, pessoal. Eu sou a Júlia, sou bolsista do projeto. E eu vou anunciar agora, né, a nossa premiação. Esse ano do projeto, a gente teve diversas entrevistadas. E a gente pensou num gesto simbólico para premiar com um singelo troféu a contabilista Laura Afonso dos Santos Menezes, por ter sido a entrevistada mais assistida do nosso canal no ano de 2021. A Laura é formada pela UF e atualmente ela realiza MBA na USP.
Na sua entrevista, Laura contou um pouco sobre sua trajetória, sobre a importância de ter realizado estágios em sua área e como a experiência de trabalhar como consultora contábil. Ela também abordou em sua entrevista sobre a representatividade feminina nas ciências contábeis. E um fato interessante nessa entrevista foi a presença significativa do público masculino que a assistiu. Isso pôde ser constatado pelos inúmeros comentários feitos pelo público masculino que passou a conhecer o nosso projeto graças à entrevista de Laura. Sendo assim, eu gostaria de chamá-la para falar algumas palavras e mais uma vez agradecer em nome da equipe do Meninas nas Ciências pela sua participação no nosso projeto. Oi, gente, boa noite para todo mundo que está assistindo a gente aqui. Eu estou muito, muito feliz pelo convite de ter vindo aqui para a resenha de final de ano do Meninas nas Ciências, no meu caso, Meninas nas Profissões, né? E eu estou muito surpresa com a notícia de que o meu vídeo, além de ter sido o mais assistido do canal do ano, também foi o mais assistido pelo público masculino, que eu acho muito importante. A participação masculina na luta, né, feminista, em qualquer âmbito, tá? No acadêmico, no mercado de trabalho, que é onde eu me encontro, né? E por que, que eu acho isso importante? Porque, assim, os homens na sociedade que a gente vive, em qualquer país, eu acredito, num contexto do mundial, os homens sempre estão em lugar de destaque, né? Então, é muito legal e gratificante perceber que tem uma parcela que realmente compreende a causa e quer dar apoio, quer dar a mão e colaborar com a luta feminista, não é mesmo? Então, eu fiquei muito surpresa e estou muito contente com isso. Infelizmente, eu ainda estou no começo da minha trajetória, né? O meu rio ainda é só um córrego, mas estou batalhando para isso, estou aqui insistindo na teimosia, né? De como as outras convidadas falaram da trajetória delas, e isso é muito gratificante e empolgante, porque para quem está começando, né, eu tenho só 3 anos, ao todo eu tenho 6, mas de trabalho mesmo, eu tenho 3 anos, então, assim, eu ainda estou no começo, eu ainda estou jovem no mercado, e ouvir o depoimento de pessoas que já estão na estrada há mais tempo é muito legal e empolgante, assim. Então, eu queria agradecer muito pelo prêmio, assim, porque legal que o meu depoimento, né, minha entrevista foi a mais assistida, e então isso significa, eu entendo que muitas pessoas gostaram, ou então pelo menos se interessaram pelo que eu tinha a dizer, né, na minha área, que é ciências contábeis. E eu, de novo, também quero convidar todo mundo a assistir o vídeo, quem ainda não assistiu, e assistir os outros vídeos do canal, porque tem muita gente que tem muito a dizer e a gente sempre tem muito a ouvir e aprender, né, todos os dias. Então, gente, muito obrigada pelo prêmio, estou muito feliz e estou surpresa, né, com essa notícia que eu não sabia. E é isso, gente, eu quero desejar também um Feliz Natal para todo mundo e obrigada mais uma vez. Ih, Roberto, você está no mudo. Eu vi. Problemas de tecnologia. Mas e agora a gente vai mostrar, porque é um prêmio, a gente tem que ter um prêmio também para aparecer. Então, a gente tem a imagem do troféu que a gente vai mandar para sua casa. Ai, adorei. Olha, bonitinho, gente. Muito feliz. Então, depois a gente vai pegar com você as informações para você passar para a gente mandar esse troféuzinho para sua casa. Lógico, mas só se for agora. Esse singelo mimo. Porque, assim, foi uma surpresa para você, foi uma surpresa para a gente também. E foi uma surpresa maravilhosa. Então, assim como todas as histórias, são uma surpresa maravilhosa. É verdade, esses anos passados de pandemia, só isso, pelo menos um ano isso é boa. Obrigada de novo, gente. Obrigada a você por compartilhar com a gente a sua história e por estar aqui também com a gente hoje. Então, agora a gente vai abrir para as perguntas. Pessoal,
pode botar todo, não sei se dá para colocar todo mundo junto na tela, para a gente ter a nossa mesa redonda e abertura para perguntas, se alguém do chat tiver. Algumas de vocês quiserem perguntar para vocês mesmas alguma coisa. É, falta a Adriana. Adriana, tem algum comentário? Você está mutada. Desculpa. Eu estou emocionada, gente. Eu estou realmente emocionada do que a gente está conseguindo aqui nessa noite. Eu sei que... Eu espero que muitos assistam, né, em outros horários. E, né, o legal dessa tecnologia é que o evento desse possa ser visto depois por muitas outras pessoas. E, assim, ao ouvir cada uma de vocês, né, eu vejo quanto realmente a nossa trajetória como mulher, né, a nossa vida como mulher, ela realmente ela é cheia de obstáculos, né, muitos obstáculos. Obstáculos diferentes... em momentos diferentes da vida, né? Olhando aqui, Laura novinha, eu já não tanto, né? E é sempre o desafio é na família, o desafio é na sociedade, o desafio é na maternidade, né? Os desafios são de raça, de cor, de etnia, os desafios são o tempo todo. E o que é bom para mim, o que eu vejo de potencial nesse projeto é que a gente possa dar representatividade a essas meninas, né? Que essas meninas venham aqui e nos ouçam e falam, ó, é difícil, e é difícil, ninguém aqui diz que é fácil, é difícil, vai continuar sendo difícil, mas... A gente precisa formar, né, e um evento desse, e não só, né, um evento desse, mas assim, todos os milhares de eventos e de iniciativas que existem, o nosso é muito pequenininho, mas todas as outras iniciativas juntas, né, elas podem mudar um pouco esse caminho, né, fazer esse caminho ser um pouco menos sofrido individual. Né, a gente saber que o sentimento não essa dificuldade não é minha, mas é nossa. Né? Então, eu vejo um potencial muito grande de apoio para as meninas que nos ouvem aqui. Mas eu gostaria muito de ouvir vocês. Eu realmente estou bem emocionada, chorei em vários momentos. Eu quero ouvi-las. Aproveitar essa noite aqui para ouvi-las. Adriana, boa noite. Boa noite. Eu estava falando que a gente só sonha com aquilo que a gente pode realizar. E esse projeto, né, ele aparece na minha vida e, de algum modo, também estar dentro das meninas na ciência abriu muitas portas, né? Muitas pessoas poderão conhecer meu trabalho a partir de uma entrevista muito bem elaborada, né, por vocês, onde as perguntas foram extremamente cuidadosas, né? O cuidado que vocês também tiveram com as mulheres indígenas que participam, né, desse evento, desse lugar, né, de tudo isso, foi muito importante. E muitas vezes, né, a gente sabe a dificuldade que passamos, né, pelos nossos corpos, mas... É fundamental essa insistência e essa persistência e essa resistência e, como falou a professora Katimari Rosa, essa teimosia, né? A professora Casagrande também falou sobre a matemática, que ela era teimosa. Nós somos teimosas pelo gênero da insistência, e a nossa insistência ela provém do querer fazer. Isso é bem coisa, né? Eu sempre digo que isso é coisa de quem quer fazer alguma coisa no mundo. E eu sinto extremamente gratificada, né? Uma gratificação em nome
do meu povo, a Prinambu, Pigari, ali do Médio Purus, mas também por estar nesse lugar como uma mulher indígena, como um corpo, né, que vem resistindo há 5 séculos. E, nesse momento, estar nesse lugar também nos fortalece para novos embates. Então, eu tenho que agradecer, e a gente agradece de uma forma solidária. Um abraço através de uma praça, através de um olhar, através de um sorriso e de um coração que vai pulsando, né, devagar e, às vezes, acelerado. Obrigado. Nós que agradecemos. Temos uma pergunta aqui da Pamela, nossa menina nas ciências também, que já passou aqui pelo projeto. Como vocês acham que podemos estimular as meninas desde a infância a acreditarem em seu potencial para as ciências? Quais mecanismos de ensino podemos utilizar para tornar isso possível? É uma pergunta geral, ela não endereçou, então... Posso começar? Pode. Então, eu acho que nós... Tem muita coisa já sendo feita, né? Eu sou a mais experiente de todas aqui, né? Então, a gente percebe essa mudança. Não tinha nada disso na minha época de estudante do ensino fundamental, do ensino primário, nada disso. Hoje, já existem muitos livros que contam história de mulheres... que podem ser usadas em sala de aula. Existe o TikTok, né? Outro dia a gente recebeu crítica que disseram que nós estávamos virando TikTokers. Deus, não tem problema, né? Porque o TikTok é um mecanismo que ele chega aos mais jovens e, através dele, você pode levar o conhecimento e despertar a curiosidade. Porque não existe curso, não existe licenciatura, graduação, mestrado, doutorado... que nos prepare, que responda todas as nossas perguntas. O que ele faz é semear a curiosidade, e aí nós temos a vida inteira para ir atrás. Então, se a gente apresentar para essas crianças, desde cedo, mulheres cientistas, mostrar que esse universo também é para elas, né? Produzir atividades em sala de aula que estimulem a participação efetiva das meninas. Porque isso era uma coisa muito recorrente na minha época de estudante. Os meninos fazem a atividade e as meninas fazem o relatório porque a letra delas é mais bonita. Bom, a minha letra era horrível, né? Então, não dava muito para enquadrar nesse perfil, né? Então, não servia nem para fazer o relatório, porque eu não servia para fazer o experimento porque eu era mulher, e não servia para fazer o relatório, porque minha letra era feia, né? Então, assim, quebrar com esses estereótipos que a gente tem, e às vezes nós, enquanto professoras, acabamos sem querer reproduzindo, né? Então, a gente precisa ficar muito atenta. E aí eu me lembro de um fato que aconteceu na minha pesquisa de doutorado. Eu estava na época de quinta a oitava série, né? Então, faz um tempinho já. Então, eu estava na sala da quinta série fazendo a observação e tinha um menino bem humilde e ele gostava de ficar perto de mim. Então, eu chegava na sala, eu sentava onde tinha uma carteira vaga e ele dava um jeito de vir sentar do meu lado, né? E aí, um determinado dia, ele me mostrou o caderno dele e falou assim: professora, a minha letra é bonita? Eu disse: sim, a tua letra é muito bonita. A professora do ano passado disse que meu caderno parecia caderno de menina. Então, né, eu era uma desconhecida. Eu estava ali há alguns meses, já fazia uns 2 ou 3 meses, mas eu entrava muda e saía calada, ou seja, eu não interagia com eles, eu estava só observando aquela sala, né? E ele se sentiu confortável para vir me falar disso. Então, a gente percebe o quanto que isso marcou, né? Então, eu acho que a gente tem que romper com esses estereótipos que existem campos para meninos, para meninas. Isso tem que partir tanto dos pais quanto de nós, docentes, né? E ofertar experiências variadas.
Às vezes, um projeto que parece simples, uma atividade simples, uma brincadeira, aquele canto que ainda em algumas escolas tem, brinquedos de menina, brinquedos de menina do, menino do outro lado. Não, brinquedos são brinquedos, ponto. Né? Tem a sala de brinquedos, tudo junto. Né? Porque isso vai mostrando que os universos, tanto o universo científico, o universo espaço público é destinado também às mulheres, quanto que os meninos, os homens, também podem realizar o cuidado. Né? Pode brincar de boneca, menino pode brincar de boneca, e não vai acontecer nada. Absolutamente nada de errado porque ele brincou com boneca. Ah, mas aí o meu filho brincou de boneca e agora ele é adulto e é gay. Ele já era, meu bem. Não foi a boneca. Né? E também não tem nenhum problema nisso. Não tem nada de errado com ele. Né? Então, eu acho que, assim, desenvolver atividades de pesquisa, mostrar, levar cientistas mulheres para a escola, né? Porque os livros didáticos eles não apresentam cientistas mulheres. Então, nós temos que levar de outras fontes. Né? E eu tenho observado, né, depois que eu me aposentei, que eu fui escrever, enfim, eu me aproximei bastante desse mundo da literatura infantil, e a quantidade de material, de livros, de coletâneas, de séries que tem apresentando histórias de mulheres é incrível. Então, eu convido os pais, as mães, as tias, as avós, os avós, a presentearem seus filhos com esses livros, né? Porque isso vai fazer com que elas e eles enxerguem a ciência como um universo possível. Porque criança pobre da periferia não é estimulado, não só as meninas não são estimuladas para a ciência, os meninos também não. E essas histórias das mulheres mostram que elas são seres humanos como outro qualquer, e que é um universo também possível para qualquer pessoa, independente do sexo, da cor. É mais difícil para alguns, claro que é, mas eles podem. Né? Então, eu acho que é alguma forma de a gente mostrar esse caminho como possível. Obrigada. Mas alguém teria alguma coisa para falar, complementar sobre a pergunta da Pâmela? Então, Pâmela de Moura. Esse estímulo, ele cabe a nós, educadoras, a casa, né? O núcleo familiar, que muitas vezes ele não é composto de uma família constitucional, como a gente fala, que eu costumo falar, né? Que é pai e mãe, mas de avô, tios, esses cuidados que a gente tem nas infâncias. Então, a ciência, ela... A curiosidade, né? Quando eu estava falando do TikTok, eu estava lembrando, é uma excelente ferramenta. Então, através de ferramentas pequenas, né, se acessa as experiências dessas meninas. E, de algum modo, mostrar que é possível, né, trazer, que nem a professora falou, trazer exemplos de outras mulheres, mas não só esses exemplos, trazer essas mulheres de carne e osso, né? Não buscar fora da região, né? Traz as pessoas da região que trabalham com pesquisa, pessoas que fazem a ciência, a vizinha que alguém conhece, e a gente sabe, né, do abismo social e da desigualdade social no nosso país, e é importante, né, essa estimulação das meninas dentro da ciência, porque a potencialidade é uma coisa que tem que ser estimulada, porque nós podemos termos cientistas capazes de transformar o mundo. Então, alimentar esse sonho, plantar as sementes, né, a professora em sala de aula, mostrar as capacidades, fazer a criança sonhar,
É a partir do sonho, desse lúdico, desse primeiro momento do lúdico que se busca o conhecimento mais adiante, né, no outra, nessa continuidade dessa caminhada. Então, eu acho que sim, as ferramentas que a gente pode, os mecanismos que a gente pode utilizar são todos que sejam do bem, mas o principal mesmo é o afeto, né, esse querer bem, o amor, o olhar nos olhos, o entender, isso é o que chama, né? A professora comentando do menino, e a segurança, né? Que nós podemos passar e transmitir ao outro ou à outra. Obrigado. Mas alguém gostaria de falar alguma coisa? Temos mais perguntas no chat também. É, Roberta, se eu puder, é só complementar, eu acho que claro. Eu vou um pouco além da pergunta da Pâmela sobre os mecanismos de ensino que podem tornar isso possível. Eu acho que vai muito de encontro com... Eu acho que a gente tem que voltar para o básico, sabe? É claro que isso é um assunto que exige dedicação e estudo de muito tempo, mas, de novo, por exemplo, pegar o exemplo que a professora... Katemari deu que no livro de física não aparecem cientistas de bancada negros, mas aparecem o corredor, né, acho que foi esse o exemplo que ela deu, né, o atleta negro. Então a criança que também é negra, ela se identifica inconscientemente, eu acho que ela acaba percebendo que o lugar dela é na pista de atletismo, é correndo, é em outro lugar fora da bancada. E assim, por quê? A gente inconscientemente acaba colocando as crianças nesse caminho, sendo que, poxa, deveria ter sido incentivado que não, você tem o direito de escolha, você só tem que usar o seu tempo aí durante a escola e né, todo o período de ensino, procurar os diversos campos de conhecimento que você vai gostar mais, seja ele no atletismo, ou na bancada, ou na sala de aula, enfim, não importa, tem que descobrir o lado onde a criança vai se adequar e poder usar aquela inteligência da melhor forma possível para ajudar a sociedade como um todo, sabe? Então, assim, eu penso que a gente tem que fazer o que a gente pode alcançar. Também, usando o exemplo, desculpa, acho que era Virgínia, que não pôde participar, no vídeo dela ela fala que o jogo era, o intuito dela era colocar a pulguinha atrás da orelha das pessoas e falar, pô, o que você faria se você tivesse aquele superpoder? E você tem que parar para pensar que você tem um superpoder de alguma forma. Você tem um lugar ali onde você está, onde você trabalha, onde você faz a sua pesquisa, né? No caso do acadêmico, quantas autoras tem ali na sua biografia? No caso do mercado de trabalho, você que é um homem, né, ou uma mulher que é presidente de uma empresa, quantas funcionárias brancas, negras, indígenas, não importa a etnia, quantas funcionárias você tem no seu quadro na sua folha, né, de pagamento? E quantas funcionárias você tem no seu corpo ali de diretores? Entende? Assim, claro que muitos fatores influenciam isso, mas a gente precisa parar e pensar o que eu posso fazer de diferente. Porque eu tenho um poder, ainda que pequeno ali, né, onde eu estou, às vezes você não tem uma posição de decisão em algum ambiente, mas você tem algum que seja, dentro da sua casa, dentro do seu grupo de amigos, entende? Então, eu acho que a gente tem que fazer o nosso... ainda que pouco, mas que a gente tem que fazer o nosso dia a dia e do jeito mais simples, mas é onde a gente alcança. E se você tem uma posição que você pode alcançar mais, então use a sua posição para fazer a diferença na vida de mais mulheres e pessoas como na sociedade, né? Sim. Podemos ir para a próxima? Acho que podemos, né? A Ashley Campos perguntou sobre a seleção já na graduação para iniciação científica. Sinto que sempre há uma maior preferência, ao menos e mais acessível para alunos do sexo masculino. Vocês acham, vocês concordam ou já sentiram isso? Ou de novo. Sim.
Sim, já, né? Isso é, as estudantes relatam muito isso, né? E às vezes isso acaba sendo tão naturalizado que nem se percebe. Quando eu trabalhava no PPGTE, nós tínhamos vaga de estagiário de computação. E aí começou a ficar estranho, porque só apareciam meninos para a vaga, né? E o curso de informática tem meninas, meninas menos, mas tem. E aí, até que um determinado dia, nós resolvemos olhar para o formulário, tinha um formulário a ser preenchido quando a gente abria a vaga, né? Não era eu que abria a vaga, enfim. E lá pedia o sexo do estagiário ou da estagiária. E era marcado como masculino, mas tinha, podia deixar em, não era obrigatório, podia deixar em branco, né? Então, ele era marcado como masculino. É claro, só vinha meninos, só aparecia meninos para a vaga. Não vai ter menina nunca, né? Se você está já selecionando lá na hora do formulário. Mas eu também observo, Ashley, eu faço isso, né? Matemática não tem jeito, né? A gente está sempre contando. Então, no PPGTE, eu até escrevi um artigo, né? O PPGTE é um programa feito por eles para elas, porque, tradicionalmente, é um programa com maior número de alunas do que de alunos. Aí saiu o edital agora com o resultado da seleção para a turma de 2022, e eu fui contar. De 25 vagas para o doutorado, somente 4 era para homens. E de 25 vagas de mestrado, 7 era para homens. E aí 2 desistiram e entraram 2 mulheres no lugar, ou seja, só sobrou 5, né? Então, também está mudando um pouquinho isso. Agora, isso acontece no PPGTE, que embora seja Programa de Pós-Graduação em Tecnologia e Sociedade, né? É um programa da área de humanas, né? Então, em outras áreas, ainda existe... teve o relato de uma aluna da engenharia mecânica, que no meu pós-doc, ela relatou que ela foi concorrer a uma vaga de estágio, e aí o professor entrevistou ela e disse, olha, você é ótima, mas eu preciso de um rapaz para essa vaga. E ela foi embora muito aborrecida, né? E assim, bom, não tem jeito, né? Aí passou uma semana, esse professor ligou para ela e chamou ela para a vaga, porque ele não encontrou ninguém que tivesse a mesma qualificação que ela, né? Ou seja, a vaga não era para menina, não precisava ser um rapaz. E ela estava trabalhando até então com esse professor naquela vaga de estágio, que inicialmente ele disse que precisava de um menino. Então, a gente precisa romper, porque com esse estereótipo também, com essa expectativa, porque não existe mais desculpa. Há um tempo atrás, podia dizer, ah, não, a menina não tem força física para fazer isso. Hoje, não precisa mais de força física, né? Na mecânica, não, você não precisa de força física, o maquinário faz a parte pesada. Você precisa saber operar aquela máquina, aquele equipamento, e isso não precisa de força física. Conhecimento, nós temos tanto quanto, né? Então, precisa acabar com esse campo lá no formulário de inscrição para estágio, para iniciação científica, de qual sexo você quer o estagiário. Não importa, né? Isso não precisa mais, não faz diferença. Infelizmente, isso ainda acontece, tá, Ashley? Espero que tenha diminuído, né? Eu fico bem feliz de estar num programa onde a mulherada é a maioria. Agora, as últimas professoras que se... Já coloquei no feminino, né? Que se credenciaram no programa foram mulheres, então a gente diminuiu um pouquinho a desigualdade de docentes entre homens e mulheres, mas a gente ainda tem um bom caminho para romper com isso, para encontrar... Não sei se é igualdade, né? Mas pelo menos um equilíbrio um pouquinho maior. Tá ótimo, linda Mi. A gente tem mais uma pergunta. Pergunta do Vladimir Pedro, o nosso menino aqui, pergunta interna, de curiosidade do Vladimir. Como a indagação da Laura, eu gostaria de saber se vocês acreditam ou observam se há uma resistência
dentre as próprias mulheres por uma maior igualdade dentro das suas áreas. Se há aí alguma resistência partindo propriamente da gente contra a gente, um movimento aí contrário. Não. Não, acho que não. É uma resistência masculina. E aí, que a gente pode ter, a gente não tem nem número suficiente para a gente ser a resistência da área. Se você pega, por exemplo, uma área como física, que você vai ter aí 20% de mulheres, que poder a gente tem de fazer resistência para a entrada de mulheres na nossa área, entendeu? Quem ocupa os espaços de decisão, de poder, os cargos, mesmo havendo, às vezes, uma entrada de estudantes, aumentando o número de estudantes, mulheres, você ainda vai ter que a maioria dos professores são homens, os chefes de departamento são homens, os diretores de instituto são homens, aí os diretores da pós-graduação, os chefes da pós-graduação, os diretores, os coordenadores de curso, todos são homens. Então, assim, quem está nesses espaços, que são os espaços decisórios, os espaços de poder, são os homens ainda, né, dos nossos cursos. Mesmo em cursos em que você tem maioria de mulheres, muitas vezes os homens é que são os diretores. Você pega um curso, às vezes, de letras, um curso de pedagogia, aí você vai ver quem é o diretor, é um homem, né, que tem uma maioria de mulheres, e aí você vai ter diretores que são homens. Então, acho que as mulheres não estão nem em posição de poder ser essa resistência a outras mulheres. Eu entendo que, às vezes, pode acontecer uma reprodução de certos preconceitos que existem na sociedade, certos reprodução de estereótipos em relação a mulheres, reprodução de comportamentos que a gente tem que assumir, né, comportamentos que os homens já têm na área, e daí você assume, às vezes, porque você acha, talvez, que tenha que se comportar daquela forma na área, e aí você reproduz, mas não entendo que isso seja uma resistência das mulheres. Acho que muitas vezes é até um mecanismo de sobrevivência naquele espaço. É porque também esse próprio pensar, né, professora e demais mulheres, ele vem de uma relação do patriarcado em relação às mulheres. Então, dizem as pessoas, né, que defendem essas ideias e que está regado dentro da nossa sociedade, que as mulheres não são unidas. Nós somos tão unidas porque a gente constrói redes e redes, redes de proteção, redes de afetos, redes de ciência, redes de pesquisa. Então, quando há uma... O patriarcado, ele é tão ruim, né? Essa relação de poder sobre as mulheres, essa tentativa de relação de poder sobre os nossos corpos, que eles reproduzem a ideia que nós, mulheres, não somos unidas. Quer dizer, vou ser bem claro na resposta, Vladimir Pedro, isso é coisa da concorrência, sabe? Obrigado. Aproveitando a pergunta do Vladimir, eu tenho uma pergunta minha, particular, antes da próxima pergunta ali, que eu acho que faz um gancho. Como a professora Catemari falou, tipo, os homens estão mais nessa posição de poder e de ter esse poder de decisão. Então, assim, eu acho que cada vez mais a gente precisa, como a Linda Mir também mostrou, formar meninos e homens com essa consciência, porque talvez seja uma estratégia também de melhorar esse cenário, não só ser a gente nessa luta, mas também ter meninos e homens junto da gente com o mesmo pensamento em harmonia, não em divergência. Eu queria saber um pouquinho da opinião de vocês quanto a isso. Eu concordo que nós precisamos que os homens sejam nossos aliados e que defendam a igualdade, enfim. Agora, eu não concordo que nós é que temos que formá-los.
Exato. Porque eles são bem grandinhos para se formar por si só, né? Então, eu acho que eles é que precisam cair na real, perceber quando estão sendo machistas, quando estão rindo de piadas machistas, quando estão rindo de piadas LGBTfóbicas, quando estão rindo de piadas racistas, e perceber que isso não é legal, e eles, por si só, eles são bem grandinhos, eles não dominam o mundo, não se acham superiores, por que que nós, seres inferiores, é que vamos ter que formar eles? Bora se mexer, ó, amarada. Vocês são, nós precisamos do apoio de vocês, sim, porque vocês estão em cargos de decisão. Agora, não é papel nosso formar vocês. Isso é algo que tem que partir dos homens, né? E já passou da hora, né? Justamente. A gente vê muitos homens que têm feito ações bacanas, mas se inspirem neles, se unam, enfim. Vamos estudar um pouquinho, né? Vamos estudar, vamos ver o que é feminismo, ao invés de ficar falando bobagem, né? Vamos ver o que é uma pessoa trans, ao invés de ficar falando asneira. Né? Qual é o... Vamos estudar, vamos conhecer essas histórias, vamos ver o que é racismo, né? Antes de praticar, de sair reproduzindo. Né? Vamos ver qual é a trajetória dessas pessoas negras que lutam tanto para se inserir em diversas áreas. Não somos nós, mulheres, que vamos ter que ensinar isso a vocês, não. Eu concordo com Linda Mir e assim, então eu penso que da mesma forma, né, que o racismo é um problema que foi criado pelas pessoas brancas e elas que têm que pegar e se resolver, compreender, entender o que é racismo e estudar a branquitude, os efeitos que isso tem nas pessoas não brancas e se resolver, homens têm que entender o que é sexismo, o que é machismo, tem que estudar, tem que entender o que são as masculinidades, compreender sobre o que quem são eles e quais são os papéis que eles estão exercendo nessa sociedade. E tem que, né, mudar. Se assume uma posição muito confortável e de infantilização, de que eles precisam ser assim, de uma tutoria, e que não cabe. Né? Então, é uma coisa de assumir responsabilidade pelos atos que tem, já que tem poderes associados a isso, então assumam as responsabilidades. Então, tem papel nessas lutas, mas tem as responsabilidades. Né? Com certeza. E eu acho assim, eles precisam, não só os homens, como os brancos, perceberem que essa sociedade, a sociedade em que a gente vive, ela é nociva para todos, ela é uma sociedade nociva. Então, cada um precisa perceber dentro de si, né? Porque o machismo, ele é nocivo para o homem também. Quando esse menino chega para a professora, né? Chegou para a Linda Mira e falou, meu caderno é de menina, quer dizer, por quê? O menino não pode ter uma letra bonita? Né? Então, ele também precisa entender que o machismo prejudica ele também. Assim como essa sociedade, na forma que a gente... se, né, está inserido dentro dessa sociedade, cada um precisa entender o seu papel nela, o seu, como eu posso dizer, o dano que essa organização, né, a forma dessa organização está estabelecida e correr atrás. Né, correr atrás, porque assim, os estudos, né, lá na UF tem muito, na UF, no UFRJ, o grupo... inclusive faz parte do GT, da Letícia, da Karen, de outras professoras, da Eliane Volchan, do Fundão, que estudam muito essa questão do viés implícito. Né? Então, quando você identifica e tem noção de que existe um viés implícito, você tem que lidar com esse viés implícito a sua vida inteira, você tem que aprender a perceber que esse viés existe e você precisa lutar todo dia contra esse viés, sejamos, né, o viés que for. Você precisa ir contra esses estereótipos que estão estabelecidos na sociedade. Mas cada um tem que correr atrás do seu. Eu concordo com isso. Então, vamos à próxima pergunta, também da Ashley. Sobre como estão as...
sobre como estão hoje em dia. Vocês acreditavam que a vida acadêmica seria assim? Teve algo que surpreendeu vocês, positivamente ou negativamente? Sim, positivamente. Como é que a vida acadêmica? Bem, para o indígena, né, para os povos originários desse país, a academia sempre foi um lugar de exclusão nos nossos corpos, né? Recém estamos nas ações afirmativas, né? Eu não sou das ações afirmativas, eu sou um pouco antes dessa luta. E o que me mais assim, mais o que mais surpreendeu dentro da academia é a rejeição aos corpos e também a questão do objeto, né? Os povos indígenas, né, e outros povos, eles são vistos, né, tanto é da área de pesquisa, e como eu falo do lugar que estou falando da área da antropologia, que é o lugar que eu estou hoje, sempre colocou os nossos corpos como objetos, e de repente o objeto está falando, né? Não somos objetos, né? Somos pessoas dotadas de ciência, trazemos saberes ancestrais, milenares, e de constituição desse lugar que chamam de Brasil, né? O Brasil é a invenção após os povos indígenas, né? Estamos dentro desse território também. Então, isso me surpreendeu de algum modo. E o que me surpreendeu positivamente foi algumas mulheres, né, que me apoiaram nessa caminhada. Sempre tive muito apoio de mulheres, né, positivamente. E negativamente, né, a questão do assédio, né, o assédio masculino dos homens, por ser mulher indígena, então ele se cria um fetiche em cima das mulheres indígenas. Na minha entrevista eu coloco ali, eu não sou iracema, não sou mesmo, não venho dizer que me colocar no estereótipo, me colocar nesse lugar de submissão. Nós, mulheres indígenas, não somos submissas, somos mulheres empoderadas. Então, essas coisas, elas, de algum modo, assim, a academia ela está ali. E aí, como eu sou contracolonial, né, a gente está trazendo essa linha da contracolonialidade do negro bispo, né, as confluências, toda essa relação, eu estou na academia para fazer gorar os ovos, né, da branquitude, né, e fazer outra história, né, a partir de uma relação horizontal e não vertical. Acho que é isso. Obrigada. Posso ir? Então, eu vim de uma realidade que eu achava que a universidade era algo tão longe, né? Eu sonhava em ser professora de matemática, mas eu nunca imaginei que eu chegaria numa universidade. Até porque, lá no interior do Paraná, aqui no interior do Paraná, não tinha universidade, né? Não tinha, nem tinha. Então, enfim... E aí eu era iludida. Aqui no Paraná, a gente diz, era assim meio tonga, né? Porque não conhecia, não tinha esse... Não convivia com pessoas de nível superior, que tivesse cursado nível superior. O curso técnico terminei os estudos, terminou o curso técnico, né? Então, eu achava que professor universitário, que cientista, era um ser, assim... iluminado, né? Uma pessoa diferente. Né? E aí, acho que foi o primeiro dia que caiu a ficha, estava eu e uma amiga no corredor da universidade, já estava, era Cefete ainda, né? Antes de se transformar em Universidade Tecnológica, conversando com uma professora, e ela disse assim, ontem eu cheguei em casa, deitei no sofá e dormi. Eu disse, ela dorme no sofá. Ou seja, naquele momento caiu a ficha que o cientista, que a cientista, que a professora universitária é uma pessoa como outra qualquer, né? Então, e assim, o que me surpreendeu foi eu ter conseguido chegar longe, né? Da onde eu saí para onde eu cheguei foi um trajeto exitoso, né? E assim, é claro que a gente ainda, eu ainda observo, porque como eu sou dessa origem caipira,
E eu faço questão de não tirar o caipirês da minha fala, porque é de lá que eu vim, eu não quero esquecer nunca, né? Então, ainda algumas pessoas me olham como se eu fosse menos. Eu não tenho uma fala rebuscada, eu não conheço de artes, eu não tive essa formação, então dá a impressão de que eu sou menos. Eu não sou, eu sei que não sou. Mas algumas pessoas ainda fazem essa classificação de saberes pela origem das pessoas, né? Isso acontece com mulheres, com pessoas que tiveram uma formação mais humilde, né? Porque você chega... Às vezes a gente pega algum aluno que, sinceramente, eles têm dificuldade de escrever, não sabem escrever, né? E é esse que precisa de nós. Não é aquele que vai, que é um jato, né? Esse não precisa de professor, vai sozinho, né? O que precisa de professor é aquele que tem dificuldade, mas que tem a vontade, tem o sonho, né? Então, e essas pessoas, às vezes, são olhadas como se fossem menos. Elas estão num ponto um pouquinho atrás por conta da realidade de onde vieram, e não porque são menos. Então, isso é algo negativo, que ainda tem essa hierarquização de conhecimento, de origem, enfim. Mas a gente vai driblando isso tudo e enfrentando e conseguindo fazer as nossas trajetórias. Mas, olha, cientista, professor universitário, é gente como a gente, tá? Faz tudo o que todo mundo faz, né? Isso. Eu vou dizer que o que eu achei que fosse ser diferente é que eu achei que eu fosse ter mais dinheiro na vida, assim, sabe? Eu achei assim, nossa, deve ser professora universitária, federal, vou ganhar dinheiro, vou ter dinheiro para poder comprar coisas, assim. E daí não é tão assim, sabe? Eu ficava assim, não, sabe o que você acha assim, que vai ter? Tem algum nível de conforto, mas não é assim, não. É uma coisa assim que é contado o negócio. Não é uma coisa assim, nossa, que super tranquilidade na vida. Claro que se eu comparo com a maioria, com o que ganha a maioria da população brasileira, eu estou no topo do nível salarial, porque a população brasileira recebe muito pouco. Mas eu não tenho, assim, muitos dias eu vivo de aluguel, eu, sabe, tem várias coisas, assim, de bens de consumo simples, assim, que eu não posso ter, e eu fico, nossa, eu achei que isso eu tinha, assim, a ideia de que seria algo diferente, sabe, de quando você chega, pô, você passa por um monte de coisas, estuda anos, faz um milhão de coisas, e aí eu também achava que talvez eu fosse ter menos trabalho, porque a gente acha, né, na graduação tu estuda o tempo todo, aí depois você vai no mestrado, você morre estudando, doutorado você acha que pronto, que não tem como estudar mais na vida, que você pronto, não vou aguentar mais, aí agora que você vira professora, você fez um concurso, você vira professora, depois que você passou, não, só durante o probatório, depois que você passa o probatório, então agora as coisas vão se acalmar, não acalma nunca, parece que você tem sempre cada vez mais e mais e mais e mais e mais trabalho, então isso para mim é uma coisa assim que eu não estou trabalhando nisso, assim, que tem alguma coisa errada aí, isso eu vou ter que mudar na vida, porque isso está errado. Então, isso é uma coisa que eu, né, imaginei que fosse assim. Eu não posso mudar a questão financeira, porque meu salário está aí mesmo, né? Eu não consigo mudar o salário. Mas essa forma como a academia se estrutura em termos de trabalho, de como a gente trabalha, assim, é uma coisa muito... que eu não imaginava, assim, que fosse nesse nível. É meio doentio. Então... é algo que eu, inclusive, quero rever. Está aí nos planos para 2022, é rever essa relação doentia de trabalho com a academia, porque isso não é saudável. Eu concordo com você em gênero, número e grau, realmente. Mas eu acho que isso está acontecendo mais nos últimos anos, né? Eu tenho sentido isso. Eu tenho sentido que, realmente, o trabalho do professor ele se tornou... algo quase beirando a insanidade, realmente. A gente tem trabalhado demais e tendo que provar a qualidade do nosso local de trabalho. Então, acho que foram tantos bombardeios em cima da academia que a gente realmente, para reagir a isso,
realmente eu tenho uma sensação também de que você sempre tem que fazer mais, né? E aí eu só ia fazer uma brincadeira com a Ashley quando ela botou ali algo que surpreendeu negativamente, a quantidade de reuniões que poderiam ser resolvidas por um e-mail. Isso eu digo para você que é insano. Assim, a sala de aula é a parte boa da universidade, mas toda a parte burocrática que está em volta, que faz com que a gente perca um tempo insano, é horrível, né? O tempo que você poderia estar produzindo, que é o que você pensa que vai fazer quando entra na faculdade, vou ter tempo para pensar e produzir. Isso, esse tempo, ele é dividido com relatórios, com projetos, com pedidos de verba, com nananana, né? Então, realmente, eu acho que essa vida é complexa, bem complexa. A gente vai desanimar o povo, mas... Não, eu acho que se eu pudesse fazer um comentário sobre essa questão, eu sou a mais nova de todas vocês, né, na academia. Eu acho que, tipo, a parte mais importante, assim, mais legal, mais positiva, é o momento que você está lá com o aluno, que você está lá na bancada, que você está na sala de aula, que você tem essa troca, de que você consegue pensar junto com o aluno, e, tipo, não é só você pensando, tipo, tem outra pessoa que você vai levando o raciocínio dela e você vai vendo, tipo, formar, e você vai vendo, tipo, nossa, ele está evoluindo, está chegando, tipo, isso é legal. Agora, toda a parte burocrática, e agora no pós-doc, que é toda essa crise de quanto tempo eu vou ficar nisso, até quando eu vou conseguir passar no concurso, e depois como é que vai ser, para onde eu vou, o que eu vou fazer na minha vida, essa parte não é legal. Eu posso falar pelo ponto de vista do mercado de trabalho, né? Porque eu faço um MBA, mas eu não acho que isso entra no mesmo quesito acadêmico que vocês, já que o foco é totalmente mercado de trabalho. É isso, gente. Com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Não tem como fugir, infelizmente. Mas eu ia falar uma coisa parecida com o que a Roberta disse, porque quanto mais a gente cresce, tanto de cargo ou no tempo que você vai evoluindo, você conclui a graduação, você conclui um mestrado, um doutorado, você vai evoluindo e você consegue acompanhar também a pessoa que acabou de entrar. E eu acho que quando está no cargo já de professor, que você chegou, né, no topo, e você consegue acompanhar a carreira de o seu aluno que entrou lá, calouro, e agora está formando, e tá, agora já é mestre, e ano que vem vai ser doutor, e daqui a pouco vai virar meu colega. Isso é muito legal, sabe? E eu não passo por isso, mas eu estou também passando, eu já passei pela fase de estagiária, já passei pela fase de júnior, de assistente, e agora eu estou no cargo de sênior. Eu passei por tudo, e hoje, quando entra um estagiário lá no meu trabalho, que eu recebo alguém novo, eu me vejo, sabe? Porque toda aquela dificuldade boba que a gente tinha no começo, ai, será que eu estou fazendo certo? Ai, será que isso? Ai, será que aquilo? E você fica, poxa, não, calma, senta aqui, vamos conversar, calma. Não, o mundo não vai acabar. E você consegue perceber que você pessoalmente cresceu muito, e você percebe também que você cresce mais ainda quando você passa a ensinar, porque estudar é muito importante, é o principal, claro, mas você consolida todo aquele conhecimento que você aprendeu em livro, em sala de aula, ensinando para alguém. Eu acredito muito nisso. Então, essa parte é a parte positiva de todo o esforço, tanto acadêmico quanto no mercado de trabalho, na minha opinião. Agora a gente vai fazer o sorteio dos nossos livros. Temos 4 livros, mais um, porque a professora Linda Mira ofereceu um dos livros dela para ser sorteado. Então, a gente vai sortear o livro da Marie Curie, da professora Linda Mira também. Adriana, eu vou me despedir de você por enquanto. Vou chamar a Astrid para fazer o sorteio comigo. Vamos só esperar a Astrid entrar. Olá, Astrid. Boa noite. Então, dando início ao nosso sorteio, a gente tem o livro das Extraordinárias... Perdão, esse é o quê? É isso mesmo. O livro das Extraordinárias, Mulheres que Revolucionaram o Brasil e Mulheres que Ganharam Prêmio Nobel nas Ciências. Eu vou pedir para que a Laura me fale um número de 1
a 16 para ser o ganhador desse primeiro livro do Extraordinários. Mas, gente, assim, na sorte, já logo eu de primeira responsabilidade. Vou dizer número 9. Número 9 é Bruno Ferreira Neves. Parabéns, Bruno. Não sei se você ainda está aí com a gente, mas você ganhou esse livro. A gente vai entrar em contato com você para poder estar enviando esse livro. E para o próximo livro, Pietra, por favor, me fala um número, então, de 1 a 16 menos o 9. Tá sem áudio. Dois. Número 2. Sabrina Silva Pegas Gonçalves. Parabéns, Sabrina. Você ganhou o livro, então, de mulheres que ganharam o prêmio Nobel. A gente também vai estar entrando em contato com você. E agora eu vou fazer o terceiro, que vai ser o da professora Lindamir. Eu queria que a professora Lindamir me falasse, então, um número de 1 a 16, menos o 2 e o 9. Eu estava com uma ideia e eu vou obedecer minha ideia, né? Número 1. Número 1, Laís Santos da Conceição. Parabéns, Laís, você ganhou o livro da professora Lindamir, da Marie Curie. E a gente também vai estar entrando em contato com você. Agora, Astrid, eu deixo com você os dois últimos livros. Boa noite. Temos o livro de 101 Mulheres Incríveis que Transformaram a Ciência. Se a professora Catomari poderia falar o número, por favor? 12. 12? 12. Laísa Rodrigues da Silva, ganhadora do livro. Parabéns, Laísa. E agora eu queria convidar a Laura para falar o número. Ai, ai. De novo eu. Tá, é pra... 16, então. 16. É a ganhadora do livro de Grandes Mulheres que Fizeram História. Número 16 é Giovana Soares Conde. Parabéns, Giovana. É isso aí. Então, agora a gente vai para o nosso encerramento. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a presença de todas vocês aqui com a gente e de todo mundo que assistiu aqui com a gente. Estava um cenário lindo ver essas seis carinhas, todas nós aqui. Temos vários prints e várias fotos, então vamos estar aí colocando nos nossos stories, porque estava realmente muito lindo de ver. Então, Adriana, você quer falar mais alguma palavrinha antes do encerramento? Tá mutado. Eu quero falar duas palavrinhas só, que é agradecer imensamente a Roberta. A Roberta é a alma desse projeto, é a voz desse projeto, né? Porque ela que faz as entrevistas. Então, a Roberta, eu acho que a Roberta mudou muito. Eu lembro da primeira vez como vai ser entrevistar a primeira pessoa. Ela foi lá, eu vou fazer a entrevista. E isso fez uma mudança na vida da Roberta, sim. E a Roberta, hoje em dia, ela se encontrou uma entrevistadora, né? Então, realmente, eu queria agradecer muito a presença da Roberta e por ter... foi a Roberta que idealizou esse evento de hoje, ela que organizou, né? Ela, obviamente que a equipe toda, mas são da cabeça dela, né? A iniciativa da Roberta. Então, eu queria agradecer a todas vocês por estarem aqui com a gente numa sexta-feira de dezembro, né, até essa hora, mas eu queria agradecer muito, em especial, a nossa Robertinha por todo esse trabalho no Meninas. Obrigada. Não faça chorar, Adriana. Era para isso, o objetivo era esse. Mas você merece.
E agora temos o nosso encerramento, é isso? Sim. Agora temos mais vamos uma coisinha, né? É. Sim, eu vou chamar a Júlia novamente para dar início aí ao nosso encerramento. É com você. É, bem, pessoal, agora a gente está chegando no final do nosso evento e gostaria de convidar o vice-coordenador discente do projeto, Vladimir Pedro. Sim, pessoal, temos um menino nas ciências do nosso projeto. Nosso projeto conta com a colaboração de um menino. Provavelmente a maioria de vocês não sabia dessa informação. Vladimir é graduado em biomedicina pela UF, a universidade onde ele também realizou o mestrado na pós-graduação em ciências biomédicas, fisiologia e farmacologia, e atualmente ele está no doutorado em neurociências. Juntamente com a professora Adriana e a Roberta, ele também foi fundamental para essa nova edição do nosso projeto, né, do Meninas. Vladimir participa nos bastidores da equipe, porque, pelas palavras dele, o protagonismo tem que ser das meninas, mas por trás de cada vídeo que vocês assistem tem a participação dele. Ele cuida do processo de gravação, edição dos vídeos do YouTube, além de transformar esses vídeos nos áudios de podcast e participa também auxiliando todas da equipe. É sempre uma surpresa para as nossas entrevistadas quando elas entram para realizar a gravação e encontram um menino participando. Geralmente gera uma certa curiosidade e muitas querem saber a opinião dele sobre como é participar desse projeto. E qual o seu papel, né, dentro do Meninas nas Ciências. Por isso, eu gostaria de deixar aqui uma reflexão, uma pergunta. Qual movimento os homens estão fazendo para se fazer uma sociedade que nos permita afirmar a igualdade de gênero? Por que não meninos, menines e meninas nas ciências juntos, lutando por uma mesma causa? E, afinal, a ciência é um grande universo repleto de diversidade e que tem espaço para todos. Então, convido agora o nosso menino nas ciências, a nossa equipe, para responder ao vivo para vocês o que todas as entrevistadas sempre perguntam. Vladimir, como é a experiência de estar em um projeto como o nosso? E, além disso, você pode falar um pouco de como é composto o público do nosso projeto? Obrigado, Júlia. Eu espero que vocês estejam me escutando. Eu realmente... Você tem toda a razão. Eu prefiro muito mais estar no bastidores. É muito estranho falar em público assim. Mas foi uma oportunidade única poder participar desse projeto, conforme a professora Adriana estava contando um pouco, né, no começo. Foi uma ideia que eu e a Roberta tivemos durante a Semana do Cérebro, em fatídico 2020, ou uns meses antes do começo da pandemia, e a professora Adriana trouxe esse projeto. E está sendo uma... É difícil explicar em palavras todas essas questões que já foram abordadas de uma maneira tão bonita por todas essas participantes do evento de hoje. Eu posso dizer que é muito engrandecedor. São perspectivas que eu nunca vi na minha vida, que eu não teria ideia de como é, porque não é minha realidade. E é uma coisa que eu busco procurar, que, como a professora Catemari falou, nós homens temos que nos educar, não é o papel de ninguém, nós já somos crescidos. A internet hoje em dia está aí, 2021, quase 2022, está internet, tem Google, tem tudo. Tem uma grande facilidade de informação e tem diversos autores de trabalhos muito bons que demonstram tudo isso. Atualmente, eu falo isso, que eu estou até lendo um livro que fala contra a meritocracia, e ele aborda muito também essa questão do pós-feminismo, que muitas vezes é colocado na sociedade, que em muitos lugares não tem essa diferença de gênero, já passou disso, e não é verdade. É uma coisa histórica que está culturalmente
expressa. E eu cometo muitos atos machistas ainda, que sempre estão chamando atenção, que é uma coisa que eu tenho que me policiar, que eu tenho que pesquisar. E esse projeto me faz ver tanto essas experiências de vidas de diversas mulheres, de diversas histórias, de diversas vivências, de diversos rios, como a Petra estava falando. E está sendo muito bom. Eu, como vice-coordenador, eu gosto muito, principalmente da parte que vocês estão falando, de tanto aprender quanto de ensinar para as meninas que passam pelo projeto. Eu gosto muito de dar ideia, eu gosto muito de trabalhar nessa área, participo nesse. E falando um pouco do público, a gente sempre espera que a gente atinja o maior público possível, né? É, a gente, alguns dados que a gente trouxe do próprio evento, das inscrições, a grande maioria realmente são mulheres. As mulheres são as que buscam mais apoiar as mulheres, como a Petra estava falando, quando a Catemari falou. Vocês criam muitas redes de apoio entre vocês, vocês estão buscando sempre se juntar nessa forma e sempre buscam muito isso. E isso está certo, mas não está certo, porque nós homens também devemos estar colaborando com isso. Por diversos motivos. Ainda mais, o mundo é 50% homens e 50% mulheres. Os cursos de graduação, como vocês falaram diversas vezes, mesmo tendo maioria de mulheres, vão ver os cargos de chefia, são mais homens. Publicação de artigos, que são uma área que é mais da minha área, na questão de artigos científicos, trabalhos científicos, normalmente também é muito mais homem, tem uma grande parte desse viés. E a gente está sempre buscando atingir o maior número de pessoas, mais homens, mais mulheres, diversas vivências, pessoas de outras áreas, que ano passado a gente teve uma grande... colaboração com mulheres mais da área da saúde, e a gente sempre falava que essa questão de mulheres nas ciências também é muito forte nas áreas de ciências exatas, de ciência que eles chamam de STEAM, STEAM, que vai estar voltado, como a professora Catemari falou, mulheres na física. Elas já são grandes minorias, como também a Linda me fala, na matemática. A matemática, quando tem mais mulheres, normalmente é a parte de curso professor, de curso de licenciatura que a gente vê. E isso a gente viu no projeto, a gente viu no levantamento que a gente fez sobre os cursos da UF. E isso se reflete também nas nossas redes sociais. Atendemos ainda uma grande maioria das mulheres. São mulheres que vão estar vendo o nosso conteúdo. E a gente está expandindo, a gente está crescendo, a gente está aumentando essa rede. O projeto Meninas nas Ciências e todos os integrantes e todas vocês entrevistadas que fazem parte dele estão contribuindo para isso. A gente agradece muito por essa expansão. Muito obrigado por participarem desse evento de final de ano, porque ano que vem a gente vai ter mais Meninas nas Ciências. A gente vai estar expandindo ainda mais essa rede de colaboração e contando ainda mais essas histórias de vidas emocionantes dessas diversas mulheres. Obrigado. Júlia, você está mutada. Então é isso, gente. Eu gostaria de agradecer imensamente por esse privilégio de poder dividir essa noite com falas e mulheres tão potentes. Estou muito feliz de poder participar desse momento do Meninas também. E é isso. Muito obrigada a todos. Uma gratidão imensa dentro do peito. Obrigado a todos, então, todos os membros da equipe aqui presentes. Bom Natal para todos e ano que vem tem mais, né? É isso aí, gente. Um feliz Natal, um feliz ano novo. E como eu sempre digo nos vídeos, logo voltamos com mais Meninas nas Ciências, porque as Meninas nas Ciências nunca acabam. Sempre tem mais alguém para a gente conhecer, até porque as meninas nas ciências que já passaram sempre mostram para a gente outras meninas nas ciências. E isso a gente agradece imensamente. Tá mutado, Dri. Tá mutado.
Beijos, boa noite a todos, um Feliz Natal, um bom Ano Novo, e que no ano de 2022 a gente tenha mais saúde, paz, tranquilidade e meninas nas ciências.